está no ar. Vai começar. Sai desse banheiro. Só não esquece de limpar. Pânico! E as crianças da sala. Pânico! Tranque o leão na jaula. Pânico! Microfone ligado. Eu fico alucinado. Ouve essa merda, senão nós está desempregado. Pânico! Um programa tão sensacional. Sucesso. Onde? Até no Canadian. É, nós ouve mesmo. Muito bem, meus amores, estamos de volta aqui na programação da Jovem Pan para todo o Brasil. Hoje é dia 29 de outubro, é o Dia Nacional do Livro no Brasil. Um país em que a leitura não é um hábito muito frequente. Mas aqui nesse programa é diferente. Temos uma bancada de notáveis que leem muito. É a bancada do Rosca Viva. É uma rosca... É uma borda, assim. Sabe pizza? Com borda recheada. É uma coisa maravilhosa. Mas não vamos ficar falando de livro, que muita gente acha livro uma coisa chata. Vamos falar de celebridades. Recentemente, o digital influencer Carlinhos Maia entrou na notícia antiga. Notícia de domingo. Ó, como a turma tá bem. É a notícia quietinha pra hoje aí. É porque os stories são rápidos, eles acabam em 15 segundos. Então uma o cara notícia postou... de domingo que nós vamos falar hoje. Tá. Tá seguida, mas tá repercutindo até hoje. É. Falta de assunto é o que tem. Carlinhos Maia entrou numa treta nova. Ele fez um stories rabiscando o quadro num quarto de hotel. E todo mundo ficou revoltado. Certo, Léo Dias? Isso mesmo, menino. Todo mundo ficou revoltado. Quem gostou dessa notícia foi o MC Gui, porque pararam de falar dele, daquela coisa que ele fez lá. Então, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Olha aí, agora ele tá fazendo tanta merda. Ele tá fazendo tanta merda, Carlinhos Maia, que estão chamando ele de Rodrigo Maia. Rodrigo Maia. Mais ou menos isso. É mais ou menos. Estão chamando ele de Rodrigo Maia. Faz a transição. Eu acordei agora. É o Porchat. Eu acordei agora. Anitta, pronto, peguei a Anitta. Aí pega o dom. É isso aí, Morgadinho, ó. É isso aí. Eu acordei agora. Posso falar? É uma imitação difícil. É. Esses filhos mais... da mãe ficam tirando. Não tem problema. Eu falei nada. Eu achei que era o Porchat. Era, então. Era pra ser. Você tem que ficar na economia. O cara faz duas ao mesmo tempo. Ó, o John Lennon lá. Não, o John Lennon gosta quando cai. Os caras, quando derruba os caras, o John Lennon gosta. Ele gosta. Muito bem, voltando às notícias. Outra treta, vamos ver se essa é do mês passado. Essa é boa. Treta publicada na internet foi um vídeo no Twitter do Bolsonaro que foi apagado em seguida. Essa é de ontem. O Bolsonaro de leão atacado por hienas, que são os partidos de esquerda, o STF. Maravilhoso. Todo mundo. E o vídeo foi apagado, mas claro que a internet eternizou. Certo, professor Vila? Cara, lá, você, o ouvinte que não tá vendo aqui, não viu o vídeo, era o seguinte, é um leão rodeado de hienas, e é o seguinte, as hienas estavam com os nomes em cima, claro, é o nome do STF, do movimento feminista, todas essas coisas, e é claro que as pessoas que reclamam que o Bolsonaro não é pujante, não é acachapante, enquanto o STF, reclamaram tanto, que aí é o seguinte, ele posta isso, aí o que acontece? A mídia fala que é o quê? Que ele está interferindo nos poderes, ou seja, ele não pode fazer absolutamente nada, por mais que eu ache ele ridículo, Rastaquera, mas é assim, ele não pode fazer nada, aí teve que apagar. Ele não sabe se for o Carluxo, mas tá virando uma prática comum isso aí. Então é isso, Emílio. Ele posta o vídeo, aí o Carluxo posta o vídeo, aí ele deve ligar: tira isso aí. Aí ele vai lá e tira. Já é a segunda vez que aconteceu. Vamos ver se ele. Segunda? Finalmente, é a segunda vez que aconteceu isso de eliminar um Twitter, que o outro foi da segunda instância lá do STF. Então vamos ver se melhora isso, né? Porque é terrível uma república com um sujeito desse, né? Neofascista. Você não começa com isso. Um forte abraço, você. Você está completamente descontrolado. Valeu. Não quero mais nem ter entrevista com você. Baixa a bola aí, Vilela. Valeu. O que tu faz aí? Tá okay? Muito bem, professor Vila. Muito obrigado pela sua presença. Muito sempre obrigado. Com palavras muito pujantes, muito acachapantes. Acachapante. E o nosso peixe, professor? É, vai ter até difícil, né? Eu já coloquei o meu secador, já tô avisando. Coloquei meu secador em cima da televisão contra o Flamengo, já na Libertadores. Porque brasileiro já era. Brasileiro já ganhou. Outro detalhe aqui,
o meu querido índio homossexual, manauara. Coitado. Ele será. Ele entrou na aposta comigo. Caso o Flamengo. É flamenguês. Perca. É uma aposta. Cara, é, o cabelo, é o cabelo dele que vai pro ralo. E não meu. Interesse nacional. Você então, sabe. Ah, você vai ter. Sabe, rolou a apostinha mesmo? Tô avisando aqui, hein? Você corta e se perder, ele corta? Isso. Você corta e ele. Flamengo campeão. Ah, eu acho que se, né? se perder um e ele normal. Cortar, vai ser um prêmio pra ele. Pra cabelo veio. Cabelo do compadre Washington. Fala assim, gordão. Parece o compadre Washington. Ele é homossexual flamenguista. Isso é o nosso Manaora. Tem um site que é o Pânico Retrô, que é um grande sucesso. Ele muito fica bom. Lá, ele fica lá sacaneando a gente no Pânico Retrô. Você entra lá e coloca o sininho. Os melhores momentos. É isso aí. Muito bem. Mas, continuando aqui o nosso papo. É, nós temos a informação, não é isso? A reforma administrativa. Nós tivemos da reforma administrativa. Saiu o texto da reforma administrativa que parece que vai cortar salário e estabilidade dos servidores. É isso, Ciro Gomes? Faz-me rir, Emílio. Faz-me rir. Você só pode, nessa altura do campeonato, fica ouvindo ainda essa baboseira aí de barão de bucho cheio aí. Pera lá, só um pouquinho. Essa orgia fisiológica vai continuar impune, campeando impune. E, sinceramente, isso é uma discrepância. Do que adianta cortar salário dos servidores? Porque isso pode ser interessante até por uma perspectiva de austeridade. Mas fica a pergunta, meu querido, dá bilhão? Essa é a pergunta. A pergunta aqui que tá ecoando na cabeça de Rodrigo Constantino até hoje. Dá bilhão, Emílio? Essa é a pergunta. Essa eu não sei. Espera lá só um pouquinho. Se dá bilhão ou se não dá bilhão, meu querido Ciro Gomes. Eu sou a favor da reforma administrativa do meu escritório lá em casa, que tá na zona. Que a minha mulher precisa me ajudar a arrumar. Porque ela muito só importa pra dormir comigo. É só isso que dia ela importa. Dia 4 aqui. Ela só vale pra dormir comigo. Dia 4 aqui. Você vai regar ou não? Dia 4? É. Ciro. Dia 4, Ciro Gomes. Nós vamos quase fechando Carluxo. Aê! Olha aí. Eu quero ver. Não, ele vai participar de uma sabatina aqui, vai olhar de olho no olho aqui, quero ver. Oh. Carluxo! Carluxo mesmo. Carluxo. Vai ser. O nosso homem do Twitter, o homem que toca o puteiro no Twitter. É culpa dele. Ah, maravilhoso. Muito bem. É, falando com o Ciro Gomes, não é isso? Nós dia 4. Segunda-feira aqui. Vamos germinar um generoso e fraterno debate. Do nosso homem de Harvard, ele que traz credibilidade a esse programa, ele que está nos ensinando uma nova maneira, isso. A maneira tecnológica do investimento. Pois é, Samidana está aqui diretamente do Globo News. Te quero diretamente do Guarujá. E então, sua amiga. É, muito. Não, a gente vai falar de investimento na quinta. Veio o pessoal lá da Easy, que fez o Easy Invest, fez o aplicativo. Mas o que... Emílio, você é um cara que gosta de pensar por que o mundo ficou desse jeito. O mundo? Por que as pessoas estão se odiando? Por que a esquerda quer matar a direita? Então, hoje eu trouxe um experimento. Você já ouviu falar do experimento do aprisionamento de Stanford? Não. Eu ouvi falar do xerife. Do xerife? É. Esse eu não conheço. O xerife é antigo, é terrível. Mas tudo bem, vamos no seu Stanford, que é interessante. Em 1971, ninguém aqui, só você era nascido. Tá na balada já. O Philip Zimbardo, que é um professor de psicologia de Stanford fica em Palo Alto. Vale do perto de São Francisco. Uhum. E ele resolveu fazer o seguinte experimento. Era verão. Ele resolveu pagar uma grana para as pessoas brincarem de presídio. Como era essa brincadeira? Ele pagou, na época, 15 dólares. Mas a dinheiro de hoje, em dólares, seria 92 dólares. Então, quase 100 doletas para fazer. Metade. Então, muita gente se inscreveu, estudante querendo ganhar uma graninha. Ele escolheu 24. 12 para serem policiais e 12 para serem bandidos. Prisioneiros. Falou assim, a regra é a seguinte... Vocês podem fazer o que quiser, pode fazer terror psicológico, pode fazer tédio, pode humilhar, só não pode porrada. Isso não pode. Violência. O que aconteceu? Começaram os policiais começaram a pegar pesado, botavam saco de papel na cabeça. Ai, que horror. Pegavam, que fingiam que eram armas. Falaram, você fez isso, paga 10 flexões, você vai ficar sem comer, não pode ir no banheiro. Degradante. O negócio que era pra durar quase um mês, durou 6 dias. E o que se viu? Que se eu começo, divide aqui, ó, você é a turma A e eu sou a turma B, em poucos dias, a gente começa a se odiar.
Sim. Se começa a se odiar. Quando então, se separa em grupo. Grupo. E uma das coisas que os policiais faziam naquela época, que é uma medida estratégica, é você falar, não, você é um presidiário melhor, então você vai ter benefício. Você é pior. Porque aí você gera... segrega o grupo. Então esse experimento, até hoje é muito falado, tem vários filmes. Filme, né? Isso que tem eu um falar. Filme que foi o último, que é de 2015, tava na Netflix, sim, chama... O experimento da prisão de Stanford, mas tem vários. Tem filme chamado The Experiment, tem filme chamado em alemão, que eu não sei falar, mas é. The Experiment! The Experiment. Então vale a pena. Vou falar comigo. Porque a gente acha que esse negócio das pessoas se odiarem é um negócio muito moderno, é um negócio de rede social. Não é. As pessoas sempre se odeiam. Se eu começo dividir grupinhos, em breve as pessoas se odeiam. Então. Eu queria pedir paz. A gente já não... acontece não isso. Paz nos estádios. Isso na emissora. Não, não adianta pedir paz. Na emissora é um programa emissora. Antes, é dividido. Hoje a gente vai deixa eu falar pra você. Com o Morning Choro. Não vai. Quem? Você não vai, eu não vou. Não, vamos. Eu não vou, eu não vou. A Dirce colocou um... A Dirce colocou lá. Mano. É, porque aí as pessoas... Nós precisamos arrumar um inimigo externo. Não. Tipo é. ET. Sabe tipo, quando tem aqueles filmes ET lá, o 4 de julho? Sim, lá, sim, sim. Tipo um ET. Todo cê, mundo com independente. Se a gente tiver um ET atacando a Terra, pronto, a Terra se une. Sim. Em benefício. Aquilo que agora, você falou. Agora tá dividido. Argentina, todo mundo se odeia, mas se é contra a Argentina, se odeia mais a gente. Claro, no futebol. No futebol. Por exemplo, não, claro, no futebol. Claro. Mas tem gente agora aqui no Brasil que torce pra Argentina também. Aí você vê que não tem tão mais... Tão louco que os caras é. Sim. É. Não, a gente tem que voltar o tro... Eu, o que eu mais gostava quando... Na minha infância que eu vi o Pânico, é quando vocês zoavam os argentinos no telefone. Ah, sim. Tem que voltar isso daí. Não, hoje em dia não pode mais isso. Hoje em dia vamos trabalhar. Dá problema. Tá. Dá mas... problema com os argentinos. Dá problema com o Papa. Você sabe o que eu acho que está acontecendo com o mundo? Ah. Ter um clima de negatividade. Sim. A gente precisa ter um clima de positividade no mundo. E tá difícil para... Puta. Mas você já traz uma coisa ruim, vem a véia, oh, meu Deus. A véia já vem com macumba. É. Muito bem. Daniel Zuckerman, vamos partir pra você agora que aqui não gira mais. Diga, meu querido. Tudo bem? Tudo olha bacana. Só, trazendo jornalismo aqui, informação. Esse é um novo quadro. A nossa diretora, Paulinha, ela não gostou do último quadro porque era do Instagram. Então eu criei uma versão adaptada pro rádio, que é o quadro falar dos tweets que são mais radiofônicos. Ah, você já mudou? É sempre um quadro novo aqui, trazendo semana o rei dos quadros. Amanhã eu vou mudando. A Paulinha falou, ninguém conhece o Instagram, então vamos para o tweet, né? O nosso querido Dudu teve um tweet, né, do Dudu Bolsonaro, que chamou muito a atenção. Na verdade, o Sami me passou pro WhatsApp, né, que ele tá comparando o peso argentino com o real. Enquanto o dólar tá R$4, lá é casa de 60 pesos. Aí pergunto para a Sami, você acha que o Dudu pode, além de ser embaixador, fazer um PhD de economia em Harvard? Poder, ele pode, mas dificilmente será aceito com essa conta. Pelo seguinte, você não pode comparar R$4 com 60, porque não quer dizer que as coisas custam o mesmo valor. No Japão, então, poder de compra. O dólar vale 100 ienes. Então você tem uma conta que se faz que é o poder de compra, a paridade do poder de compra. Que assim, quantos dólares... Vamos supor com 100 dólares. Você chegou no Brasil com 100 dólares. O que você consegue comprar aqui? O Brasil. O que você consegue comprar com 100 dólares nos Estados Unidos e na Inglaterra? Isso. Então você converte para moeda local e compra. Isso chama paridade de poder de compra. Os caras fazem isso com sanduíche. É a PPP. Também, é, tem índice Big Mac, índice iPhone. É o PPP. Só que... agora, falando, a gente teve o Eduardo Bolsonaro aqui, a gente tá zoando, porque aqui é um programa de humor. Mas eu acredito que ele saiba fazer lógico. A conta. Ironia. Não é possível que ele não lógico. Ia fazer não um sabe, erro. Não sabe, não sabe. Esse olha governo só, é completamente rastacuera. Eu queria... começando pelo pai. É, não o presidente sabe. Poderia ler o tweet, por favor. O presidente foi comer, não fechou nenhum acordo, foi lá comer foi comer miojo, churrasco. Foi comer meu falafel com rumos. O que, que o presidente rumos. Foi fazer lá? Com rumos. Miojo. Ah, lembra do Fernando Esfirra. Viajava muito. É. Viajando Henrique Cardoso, que, lembra? O que o presidente fez? O Habib's Gourmet. Habib's Gourmet, pô. Foi comer... carne, churrasco. Ah, deixa ele comer o que ele quiser, comer miojo. Gente. Pelo amor de Deus, coisa chata também, deixa né? Deixa o cara também, deixa né? O cara o Habib's Gourmet, faz tá nada. O presidente faz nada. Não. Ele foi pra China comer miojo. Faz nada. Tá muito professor, fala aí, professor. Não faz nada. Ele vai comer miojo. Falou dos comunistas, agora claro, da China. Claro que é pujante. Desculpa tirar o tempo do seu quadro, pelo Pedro. Tá muito improviso no quadro. Então, tem um roteiro vinheteiro, queria saber do vinheteiro, que tem um fascínio pela moeda do Zimbábue, o que você achou? É, quanto que vale o dólar? É,
Eu pratico um esporte muito radical chamado numismática, né? E todo mundo que coleciona cédulas quer a cédula do Zimbábue. O Zimbábue é um país que teve uma inflação de 9.000% ao mês. Então ele tem essa nota de 1 trilhão. Por isso que eu gostaria muito de ter essa cédula incrível. É isso. Muito obrigado, Vieter. Você quer a moeda do Zimbábue? De 1 trilhão. A cédula de 1 trilhão de dólares. Poderia ser bom. Continuando também, o quadro que é longo. O quadro dele é um. Vai você ver o quanto ele é dinâmico. Antes era só a hashtag. Agora o eixo hebraico. É o eixo hebraico monopolizado. O nosso querido ouvinte, arroba Dudu, que o Dudu mandou aqui pra gente, achei genial. Tem muita gente que trabalha, né? Do mensalinho? Ele falou assim, é o seguinte, a risada do Coringa parece a do Carlos Alberto de Nóbrega, ele fez esse tweet, se o Cabide colocar, né? Vamos ver. Ô, Cabide! Será que o Cabide vai colocar? Esse também pra quem tá ligado. Cara, escuta, você que tá no rádio consegue identificar. Sim. Emílio, eu posso encerrar o quadro aqui, se você quiser. Se você achou muito longo. A risada do Coringa? Não, pode continuar, tá maravilhoso. Tá, que bom, então. Você sabe que mais um integrante do nosso programa, ex-integrante, o nosso querido Zé Fofinho, criou uma polêmica também na Fazenda. E ele botou pilha na Xuxa. A Xuxa ficou revoltada com o nosso querido... Com quem? Glu-glu. Zé Vini. Fofinho! Querido, o Vini está na Fazenda. Sim. É pra ler isso aí com a voz do Daciolo. É um tweet muito longo, mas eu vou resumir o que aconteceu. Tweet chato. Quem me passou assim... Só o tweet pra quem quiser entender. A Xuxa ficou revoltada com o Vini porque o Vini jogou água no galo, não é isso? Água no galão! Mentira isso. O galo bebeu água. O galo começou a encher o saco. O galo. Eu gosto das brigas de Twitter. É maravilhosa essa briga, pô. A Xuxa se incomodou. Ela tá revoltada. No último jogou? Eu queria que o... Ele jogou... é o seguinte, o galo acorda 3, 4:30 da manhã. O galo não tá no fuso. E aí o Vini acordou e jogou uma água. Ele ficou no galo. Puto que o cara tava o galo cantando. Desviou ainda. Entendi. E aí são maus traços dos animais do lado da Luísa Mel. A Xuxa ficou revoltada. Luísa Mel vem sexta-feira. E aí ela no último, eu queria que o Porchat, se ele conseguir ler no último tweet. Marcos Mion, na última linha, o que a Xuxa falou? Que isso, mano? É triste, eu peço como artista, mano. Peço que esse homem louco vai se tratar e não fique mais na fazenda. Expulso já, malandro. Chaplain, chablon, chaplain. Aí o tweet da Xuxa. Vai fazer um experimento de Stanford, a prisão real. Vai ser ele, o mendigo, e os outros ex-integrantes do fica funk. Quieto. É isso. Deus então Deus esse foi céu. O quadro do Twitter então, para a Paulinha, que ela me incentivou muito a usar o Twitter e não o Instagram. Precisamos ter um inimigo externo. Isso. Sempre. Vamos torcer para os alienígenas. Vê aquele alienígena lá, que ele vinha que descia a bala na gente lá. Puta, galo, bicho. Agora é o galo. Agora é o galo. Jogou a cor no galo. A Xuxa tá nem acertou o galo. Não, ela tá. Ela fez uma campanha para tirar o bicho. Muito nossa, bem. Nossa, maltrato. Olha, o nosso Robert, antes eu gostaria de agradecer. Afinal de contas, ontem estávamos falando da audiência, dos ouvintes. Eu ganhei um vinho maravilhoso. E diz o seguinte aqui, ó, recebi um bilhete do meu querido ouvinte, o caríssimo Emílio. Sou ouvinte do Pânico desde a década de 90. Que ano você nasceu? Eu, 80. 74. Tá, para. Que ano? 1980. Tá. Você, 8 de dezembro de 80. Você nasceu que ano? 88. Então, quer dizer, desde a década de 90 ele ouve o programa e ele gostaria de expressar o carinho para com todos vocês. Oh. Divido com vocês da mesa um forte abraço de mais um forte ouvinte, abraço. Afegão Médio, o Rica, legal. Que me trouxe um vinho aqui. Um vinho por isso que eu digo que para é você, rica assim. O importante não é ter 100 milhões de inscritos. O importante é ter um que trouxe um vinho. De filho, 12 hoje até pau. De carona eu vim até... 12 vim pau! Pra, 12 reais? Pra rádio, a 12 Simone. Pau. 12 mil reais. 12, 12 mil? 12 mil? É. Eu entrei no Vivino, sabe aquele que você põe? O apóstolo, tem que ver. É o tio Vivino. Porra, o Vivino falou o quê? Vivino ficou louco. Obrigado, viu, Rica? Vou tomar, é muito usado por isso, né? Vou mesmo? Tomar esse vinho e farei um brinde à sua saúde e à saúde de todos os ouvintes que nos acompanham tá aqui certo. Todos Chardonnay, os dias. E eu Malbec. Também mando um beijo pra Simone, que me deu carona até a rádio. Nossa, permuta de carona. Maria permuta. Eu fica estava dando saindo Uber. Da minha casa e aí ela estava no condomínio que eu moro.
E ela falou que ela queria me trazer pra rádio. Eu aceitei a carona. Ah, assim. Muito bem. Deixa eu falar com o nosso Robert de hoje. Eu vou ser muito carinhoso. Sucinto. Também. Econômico. Porque é um dos ouvintes também, que é o Marcos Marques. Exatamente. Ele tem 30 anos e é da Moca, de São Paulo, e é tubista da escola, provavelmente é amigo do vinheteiro. Tubista da Orquestra Filarmônica. Do Lorde. Maravilhoso. Eles falam tudo igual esses músicos, você viu? Aliás. Amigo, eu fosse tubista. Aliás. Fala tudo igual, velho. Aliás, há um erro no Cisne Branco. Por quê? Foi a tromba. Deu uma desafinada. Há uma desafinada. A gente fez muito rápido, Emílio. Desculpa. Tem aí o hino da Marinha? Puta, pedi agora pro cabide, vai demorar um ano. Vai demorar um ano. Nós vamos gravar todas as marchas militares. Maravilhosas. Aí. Boa. Em breve, Canção do Expedicionário vai ficar. Vai ficar lindo. Canção do Expedicionário. Você sabe de onde eu venho? Venho do Morro de Engenho. Das serras dos cafezais, da boa terra do coco. É bonito. Opa. Isso é o hino do expedicionário. Desculpe perguntar, como que você conhece tantas marchas militares? CPOR, você... meu amigo. Eu sou um dragão da independência. Exército? Claro, pô. Não. Claro, bicho. É da caverna, gente. É da caverna. Tinha de amigo eu e o Mui Laerte. Agora ele ganhou mais cinco. Nossa, só amigo louco. Deixa eu falar sério. Emílio, tu era paraquedista? Deixa eu falar sério. Não, que paraquedista? Eu era. Não fica com gracinha. Olha, é o seguinte, deixa eu falar sério com vocês. Hoje, você quer falar alguma coisa, Marcos? Só mandar um abraço aí pra minha esposa, meus familiares, amigos e todos os meus alunos do aula no Conservatório Arte Musical, na Moca. Toco na Orquestra Filarmônica de São Bernardo do Campo, estamos agitando um concerto aí com o vinheteiro. Com o Samidana também, vai fazer. Eu vou fazer participação. Uma palhinha aí. Você sabe o que tem que fazer? Tem que fazer uns concertos, levar música pop. É. Igual faz em parques, igual né? Faz na Europa, cara. É muito legal direito isso. Autoral, direito autoral, direito autoral. Não, sem quebra gente. Não, mas que direito. Por isso que tem que. Só pensa no YouTube, velho. É, tem que sentir. Não, fazer juntar. É, né? Juntar, assim, sei lá, uma banda, sei lá. A ditadura do ECAD. Você vai? CPM 22. Roupa nova com orquestra. Vamos fazer. É legal, cara. Opa Nova. Opa Nova eu não vou tocar de jeito nenhum. O que você vai tocar? Tem que popular. Músicas de vai tocar. Não. Ele vai tocar Carne da Burana. Você põe a banda e a sinfônica. Ah, bom, mas MPB e Roupa Nova? Sim, Ouro Preto. Meus instrumentos nunca. Oh, cacace, não! É horrível! Por quê? A turma tem mania de vangloriar, né? O MPB fala que é maravilhoso, que é espetacular. Isso aí, galera. Não, e quando você fala que é ruim, a turma te achincalha. Esse é o problema. Espiral do Silêncio. É lógico. A gente é obrigado a falar que é bom. É lógico, pô. Espiral do Silêncio. Você não pode tocar o que os caras não querem, pô. Então você tá fudido. Senso comum. Muito bem. Você quer falar alguma coisa, Índio? Você vai ter o nosso espaço agora dos índios. O Índio Gay. O Índio Gay. Muito perto. Eu quero agradecer as pessoas que mandaram nude pra mim ontem. Ó. A Geise. De champolinha ou de biluga mandaram? Só biluga, Queteiro. Biluga? O cara tá achando que eu sou gay, então tô mandando todo dia. Eu agradeço tá também. O Instagram tá cheio de rola. Tá. É saindo do armário. Já boa. Põe tá saindo, retro, tá saindo da oca. A madeira de piroca do índio. Muito bem. Que isso? Perdeu uma linha. Só tô citando. Que é isso? Só tô. Ontem já reclamaram que o programa tinha muito palavras de baixo. Querendo baixar hoje. Vamos te afundar na lama. O nível de Harvard. Repare bem. Deixa eu falar. Repare bem o Harvard. É importante manter. A gente pode brincar. Eu sei. Mas manter o Elan. O Elan. O Elan é fundamental nesse momento. Imagine na Globo News essa discussão. Não tem. Falando piroca. Não tem. É. Madeira. Imagina a Mira Leitão falando piroca. Ator pornô. Espera lá um pouquinho. É com o Josias. Espera lá só um pouquinho. Mas o fora do ar fala. Ator pornô. Se vocês me imputarem essa baixaria, isso aí saiu diretamente da cabeça do adolescente twitteiro que tá no plano federal lá, tá ok? Muito bem. Hoje nós vamos falar com o Diogo Macordi. O Diogo, ele é secretário de desenvolvimento da infraestrutura do Ministério da Economia. Ou seja, vamos falar de pautas de governo Bolsonaro. Estou aqui no Twitter, quem quiser mandar perguntas, faremos a curadoria. JR Duran, então, chamando ele já.
A hashtag aqui é beba água. Porque beba água. Putz. Por quê? Você pode me olhar puta. O cara olha bravo, mas não porque, é. Porque as pessoas não estão se hidratando. Peraí, peraí. Sem confusão. Ontem a audiência reclamou sem que confusão. O programa estava muito na chutearia. Isso. Daí, como tá, para não ser tão não. sujo, a gente vai receber o nosso secretário e a equipe. E aí, a cadê a hashtag? Por que é beba água? Porque vai falar saneamento básico, não é isso? Não vamos falar só de saneamento. Ah, uma não. da hashtag. Não, uma não. Não, eu quero falar de muita coisa. Então vamos a hashtag. Eu quero ver o que tem de coisa boa do governo Bolsonaro. É que o Geninho, ele é o céu da lampadinha. O novo marco legal do saneamento. O Geninho, o céu da lampadinha. Geninho Zuliani. O Geninho também. Não, tem o Diogo, que é secretário de desenvolvimento, e o Geninho é deputado federal. É isso? Isso. É. Aí os caras criaram uma hashtag. Vai ser bom pra purificar a nossa alma. Então, que é o saneamento básico. Que é o quê? Meter esgoto. É que é o mais importante. Tem um problema que hoje saiu do painel de saneamento básico, que a gente tem 35 milhões de pessoas que não tem água potável e 100 milhões que não tem coleta de esgoto. Então isso é um problema gravíssimo. E mesmo em capitais, tirando as seis mais ricas... Tem um dado terrível. Tem um dado terrível. Só tem duas cidades no estado de São Paulo que tem 100%. Acho que é Piracicaba. Piracicaba e São Bernardo. É. Alguma coisa assim. Obrigado por informar. Os caras do Twitter vão corrigir a gente. Niterói, mas parece... Rio de Janeiro é uma grande referência. Mas não tem 100%. Mas não tem nada, não. 100% água e esgoto. É? Interessante. Tem que verificar isso. Bom, né? Não tem. Legal. São José dos Campos. Terrível. Empolgante. A outra falou que a avó mora em Piracicaba. É. Quem quer saber? Ela quer participar. Obrigado por informar. Não, ela quer participar. Ela quer participar. Ela não quer almoçar com os ouvintes. Não quer. Ela quer participar. Minha avó mora em Piracicaba. Ela com pobre, ela odeia. Minha mãe também. Não, é uma informação. Manda ela trazer uma pamonha pra nós, então. Vê a Bovespa aí, se subiu ou se caiu com a notícia da avó de Piracicaba. Não, dá uma olhada aí se a Bovespa subiu. É que tá o dólar. Acabou de cair 0,1% depois dessa besteira que ela falou. Ela tá impossível. Ela fica respondendo os ouvintes. Eu mesmo que respondo. Ah, boa, Yoni Borges. Você fica olhando, você fala que você não tem nada. Fico, é isso sim, você fica olhando paz, tudo que a gente faz. Mas é claro que ela responde, a babá cuida da criança, porra. Fica lá. A babá cuida da criança, ela fica lá, no Instagram. Claro. Eu fico. Ela chega aquela babá que você trata que nem uma escrava. É verdade. Eu vou denunciar. Outro dia ela deu um tapa na cara da mulher. Chamou de Exu. Não, beliscou. Beliscou. Chamou de incompetente. Vou te pagar porque chamou de incompetente. E fim de semana tem que trabalhar, velho. Eu fico sozinha com Dorme ela. Aqui. Dorme aqui. Ah, mas a lei não dá. Dorme aqui. Tranca. Dorme aqui. Tranca. Deixa eu te falar uma coisa. Coloca ela na esteira, nem cama é. Semana existe uma outra babá. Eu sei bem. Entendeu? Que aí a gente chama. Isso aqui, não é ó. Isso aqui, ó. É a fração podre da nossa elite. É. Muito bem. Vamos trabalhar, gente? Vamos embora. Então tá começando o pânico aqui na Jovem Pan. Mande a sua pergunta. Sim. Nós vamos falar sobre infraestrutura. Vamos falar com um cara do Ministério da Economia, que é da equipe de Paulo Guedes. Paulo Guedes. Que tá regando. Paulo Guedes. Diz que tá muito nervoso pra ver aquele lado. Tô nervoso. Sem brincadeira. O Paulo Guedes, eu tive o prazer, né? Ele eu e o Marinho, vir. A gente. Paulito, né? Eu e o Marinho. Paulito. A gente conheceu o Paulo Guedes. O cara falou que ia participar do programa, mas falta o convite formal. Não, já 50 já convites. Porra, pro cara. Milhões de convites, tem Paulo estrela Guedes. Estrela também, o Paulo Guedes. Imagina. Muito bem. Então tá começando o pânico aqui na Jovem Pan pra todo o Brasil. Independente de eu estar em situação de rua, eu ouço a Jovem Pan pelas informações. Independente de partido esquerda, direita, vote na Jovem Pan para o prêmio de Caboré. Eu sou Edilene Loyola, eu sou o CEO da Soulog. Eu sou Jefferson Duarte, da Soulog. A Soulog é uma empresa de logística focada em atender o público SMB, o pequeno e médio lojista. O significado do investimento do anjo investidor para a Soulog é um ciclo novo da Soulog. Muito bem, meus amores, estamos de volta aqui na programação da Jovem Pan para todo o Brasil. Presenças ilustres neste programa aqui na Jovem Pan. Temos aqui a presença do secretário de Desenvolvimento da Infraestrutura do Ministério da Economia, que é o Diogo McCord, e temos aqui o deputado federal do DEM de São Paulo, relator do novo marco legal do saneamento básico, o Geninho Zuliani. Aê,
Tudo bem, seu Diogo? Tudo bem, seu Geninho? Tudo bom, prazer estar aqui. Tudo tranquilo? Bom dia, ouvintes. Pode falar um pouquinho mais perto do microfone e dar mais projeção, porque tem muita gente aqui. E o Diogo, você é técnico. Eu sou técnico. Cheguei no governo em janeiro. Você é do Paulo Guedes. Paulo Guedes. Da equipe do Paulo Guedes. Isso, Ministério da Economia. É um ministério muito grande, né? Tem muita atribuição esse ministério. Ele recebeu o Ministério da Economia novo, ele compreende 4 ministérios antigos. Então, além da Fazenda, ele acabou recebendo o Ministério do Planejamento, o antigo MDIC, que é Indústria e Comércio, e também o antigo Ministério do Trabalho. Então, realmente ficou uma estrutura muito grande. E deve ser uma coisa complicada lá, de tocar o negócio, né? Na verdade, ela ficou, acho, uma estrutura bastante racional. Ela acabou sendo reorganizada em 7 secretarias especiais. Então, a secretaria da qual eu faço parte, que é a Secretaria Especial de Produtividade, Emprego e Competitividade, ela acaba recebendo 4 secretarias, cada uma que veio de um antigo ministério, de uma forma muito mais coesa do que era antigamente. Então, fica muito mais fácil de trabalhar, porque é um único ministro e as pautas são bastante convergentes, né? Eu estava vendo uma entrevista com o secretário Careca. Salim Matar. Isso. Salim. Salim Matar. Salim Matar é um dos secretários especiais. O Careca, ele deu uma entrevista na Globo News. Cara, que porcaria que é o governo, cara. Eu fiquei assustado de ver aquele cara falando. E eu falei, porra, parece que ninguém olhou aquilo lá. É um absurdo aquilo que a gente vê. O Salim, ele fica muito, muito impressionado, porque como ele é um grande empresário... Ele faz o que, aquele maluco? Ele era o quê? Da Localiza. Ele é o fundador da Localiza, fina, um grande fina, empresário, cara legal. Uma mente eu fantástica. Eu não conhecia, não uma conhecia. Uma mente fantástica. E a missão dele é justamente reduzir o tamanho do Estado por meio das privatizações, desestatizações, desinvestimentos dentro do governo. Então, hoje nós temos infinitas empresas públicas. São quase 600 empresas. Por exemplo, o Estado brasileiro tem... Parece que eles têm palha de aço, tem bebida, empresa de bebida, que é estatal. Sim, sim. Temos participações em tudo que você imagina. Inclusive, Emílio, durante a década de 90, né, o final da década de 90, a gente começou a privatizar muitas empresas e no período após 2003, a gente começou a recomprar muitas dessas empresas, disfarçadamente, por meio de fundos de pensão, por meios de BNDES Par, FIFGTS. Então, o governo começou a recomprar tudo aquilo que a gente tinha privatizado no final da década de 90 e início dos anos 2000. O resultado é que a gente acabou afugentando o investimento privado. Agora a gente precisa retomar a confiança do investidor e atrair novamente esse capital para o Brasil. Então essa é uma dificuldade, um dos grandes desafios agora dessa pauta do novo marco de saneamento básico. Inclusive tem outra coisa que eu fiquei assustado. Alphaville é um bairro aqui de São Paulo. Parece que o governo tem uma participação dos terrenos ali. Dono, né? Ele é meio dono de uma fração do terreno de Alphaville. 418 empresas aqui, Emílio. 418 empresas. Contando estatais, né? Mas você põe no Google, é fácil. É fácil. É. O cara joga no Google e vem me correr. Fiz Harvard pela internet. O Emílio aqui também faz isso. Fiz Harvard pelo Google. O cara vai no Google. Zé Google de alemão. Nossa, por favor. Difícil, viu? Mas eu queria já... O secretário fez Harvard, hein? Por que não privatiza, então, o saneamento, já que a gente não tem um grande plano, né? Tão deficiente, não é uma área de tanto, dá para monitorar, a gente tem caso de água, tem caso de elétrica, por que que não conseguimos privatizar logo isso? Olha, Emílio, esse é o objetivo do nosso relatório. Eu acho que hoje 96% do saneamento do país é estatal. Por isso que não funciona. Nós estamos aí há décadas e décadas trabalhando para o saneamento funcionar no Brasil. Quando falas de infraestrutura no Brasil, acho que é só ferrovia, rodovia ou energia elétrica que chega na porta de casa, e o saneamento fica sempre em segundo plano. Quando as pessoas abrem a torneira e saem água, acho que está resolvido o saneamento. Mas o saneamento é muito mais do que isso. O saneamento é sair água de qualidade, tratada, potável para as crianças poderem beber, para fazer alimento. E o mais importante, quando você dá a sua descarga em casa,
saber tem esgoto, que né? Ele está sendo tratado e vai devolver o meio ambiente com qualidade e não vai poluir o rio para não atingir o município vizinho que vai precisar dessa água. São quatro cidades aqui que tem 100% de que é o serviço de saneamento básico. É São Caetano do Sul, eu falei São Bernardo, eu errei, desculpa. Piracicaba, que eu tinha falado, Santa Fé do Sul e Uchoa. Todas no estado de São Paulo. Só essas quatro cidades têm a infra 100% de água e esgoto. Tem mais. A Franca, aqui, por exemplo, ó, que não está constando aí, é a melhor do Brasil. Ó, Franca, é, mas não são rankings aqui. Diferentes. São outros rankings. Você está no ranking, que é o mesmo eu que eu estou. Aqui no... Você olhou no Google. Instituto no G1, Brasil. G1, amigo. Não, é... Tua empresa. É. Mira Leitão. Olha só, G1 vai contra a gente. O Instituto Trata Brasil tem outras que chegam ao número de 100 milhões de pessoas sem esgoto. Exatamente. Tá, daí tem outro ranking que não é, e aí que eu ia explicar a diferença. Você tá olhando só atendimento de água, que ele tá dando o ranking geral do saneamento. Tem, eu te passo, tem vários itens. E aí a melhor é Franca, a segunda melhor Santos, eu não imaginava, e a terceira Uberlândia. Uberlândia. Você quer brigar? Só o Zé Google. Os caras estão brigando no... Uberlândia é bom. Deixa o secretário falar. Pois no não, agregado secretário. Hoje, a gente tem 35 milhões de brasileiros não conectados à rede de água. Tá? Então é uma população equivalente à população inteira do Canadá fora do sistema de água. Sem água. Sem conexão. Isso não significa que aqueles que estão conectados à rede abrem a torneira e cai água lá de dentro. Porque a intermitência é um problema muito grande. Principalmente nas periferias. Quando começa a ter um problema de racionamento, falta de água, o que as empresas fazem? Baixam a pressão para tentar reduzir perda e aí com isso não chega água na ponta. Então o camarada ele conta no ranking como se tivesse atendido, mas ele abre a torneira e não cai água. Chega água na casa dele domingo de manhã ou algum dia com um consumo menor. Em esgoto, a gente tem 100 milhões de brasileiros que não estão conectados à rede de esgoto e 150 milhões de brasileiros que não têm o esgoto tratado. É a população inteira da Rússia que não tem tratamento de esgoto. Por isso que você vai aqui na Marginal, tá tudo sujo, tudo poluído, Bahia de Guanabara, tudo imundo. Circuito das Armas não tem, lá onde eu moro. Circuito das Armas não tem, você tem aquela fossa, tem que vir o caminhão. E aí, respondendo a pergunta do Sami, sobre por que a gente não privatiza, é proibido. Hoje, o marco legal vigente diz que se o governador resolver privatizar a Sabesp ou a Cagesse no Ceará ou qualquer outra empresa, no dia seguinte ela perde todos os contratos com os municípios. Então hoje é proibido, existe uma reserva de mercado para as empresas estatais continuarem dominando esse não serviço, essa não entrega. E não dá para mudar isso? Fala com o deputado, olha, se o deputado fala quer... Fala com o bonitinho aí. Nós apresentamos Deputados, deputado quer uma. Acho o quê? Vai mudar, põe na gaveta. Ele do Rodrigo Maia, né? Rodriguinho, põe na gaveta. Põe na gaveta ou tira. É uma injustiça com o Rodrigo, que ele é o que mais... Rodrigo Maia. Desse projeto. Que ele vai na banheira. Nós na comissão mista. Vocês votam o que vocês querem, bicho. Vocês têm um poder ali de... Vou te falar. A caneta, a canetinha aqui, azul. O saneamento lá, como prioridade na Câmara Federal, já foi votado no Senado, veio para a Câmara, o Rodrigo instalou a comissão mista, com 35 deputados, eu sou o relator, e amanhã será votado o nosso parecer. Então, temos divergências, tem muitos deputados ali na comissão ligados a governadores, ligados a companhias estaduais, que faz... O jabazão tem que continuar. Tem uma força corporativista, você pega a Embasa da Bahia, 14 mil funcionários. Essas pessoas, de alguma forma, acham que vão ser prejudicadas na pessoa física com uma eventual privatização. Então, começa uma guerra desse ponto de vista. Tipo o Correio, né? Não funciona, mas deixa lá porque tem 100 mil... É duro lá, hein? É duro, né, o secretário? A gente tem sempre as corporações, elas são muito fortes. Agora, vocês vejam que elas, em muitos casos, quem teme pelo emprego é o profissional medíocre. Porque o profissional bom, você imagina o caso do saneamento. Olha o tamanho do mercado que a gente está falando. A gente está falando... Está abrindo, né? Em abrir 700 bilhões de reais em investimento. Porra. O cara que é bom, ele vai estar em céu de brigadeiro. Possibilidades, enfim. Esse cara tem emprego para sempre. O cara que é bom profissional, ele tem emprego para sempre. O valor que a gente está falando de investimento nos próximos 14 anos, porque o texto que o deputado colocou para universalizar até 2033, né, 700 bilhões de reais, é suficiente para gerar 700 mil empregos ao longo desse período. São 700 mil famílias que vão ter emprego garantido por 14 anos.
Tá? É, quem pode ser contra? Que trabalhador que é contra isso? É só o trabalhador que sabe que ganha muito mais do que ele deveria e faz muito menos do que ele deveria. Esse é o cara que tem medo. Isso a gente agora tem que avaliar e ficar bem feliz. A equipe do Paulo Guedes está com uma puta moral. Então, sim, parabéns aí, tem um protagonismo do Paulo Guedes. Só que eu queria saber, você que está lá no meio, lá no Ministério da Economia, conhece todo mundo, as falas do Bolsonaro prejudicam a economia ou é a imprensa que ferra tudo? Não, o presidente ele tem um alinhamento muito grande com as pautas econômicas. Tá? Então é importante que se diga que, até em termos de privatização, o presidente compreendeu que essa de fato é uma pauta prioritária. A gente fala em geração de emprego, a gente fala em aquecimento econômico. Então, a política é política, né? E a gente, como técnico, tenta ficar o máximo longe das movimentações políticas. Agora, não tenho dúvida que o apoio do presidente tem sido fundamental para que a pauta econômica esteja avançando nessa velocidade. Mas na reforma da Previdência ficou aquela treta de quem quer aprovar, um fala uma coisa, o Rodrigo Maia fala outra, e toda hora tem esse embate. Então, você não acha que atrapalha em nada? Pois é, mas você vê, mesmo com o embate, a gente aprovou uma reforma da Previdência com o dobro da potência do governo anterior. Sim. Então, no final, o resultado foi muito positivo. Muito positivo. Então, mas os deputados pegaram pra eles essa... Protagonismo, né? Protagonismo. Não fez nada. Todo mundo rouba a ideia. Bolsonaro não fez nada. Mas o importante é o Brasil aqui, pô. O Bolsonaro nunca faz merda nenhuma. Pode reparar, secretário. O Rodrigo nunca fez nada. Pode reparar. Os deputados, e aqui eu tenho um grande exemplo disso, né? O deputado Geninho, de fato, tem um protagonismo enorme, porque ele precisa ter. Essa é, de fato, Geninho, a agenda. O Geninho é gente boa. Ele é. Meu, saiu da lampadinha hoje. O Geninho é gente boa lá, ó. Tá olhando com esse olhar, não sei o que. Vou te falar. O Bolsonaro tem ajudado muito no saneamento. Não é à toa que o Diogo da Economia está aqui. O MDR apoia muito. Todos os ministérios, a Secretaria de Governo entrou duro porque o presidente pediu e mandou. Ele está lá na Arábia Saudita hoje, mas... Comendo churrasco. Tá comendo churrasco. Tá comendo carne. Ali o babá e os 40 ladrões. Não comeu mais birra. Nos apoiando. Eu vou falar uma coisa pra você, Geninho. O Bolsonaro saiu daqui, foi pra China comer miolho. Ele leva o miolho. Porque eu fiquei com medo de comer um cachorro quente, você sabe, né? Foi comer miojo, né? Fez nada. Ele não fez. Foi daqui na China comer o miojo. Os caras pegam. Queria fazer uma pergunta, Emílio, pro secretário. Só é uma questão de consciência. Eu só queria saber por que. Eu já sei a resposta, é claro, evidente. Mas por que o Estado comprou de volta às estatais em 2003, que era a gestão do bandido que tá preso em São Bernardo do Campo, Luiz Inácio? Por que que o governo comprou as estatais de volta? É só pra minha consciência ficar mais tranquila. Isso é uma boa pergunta, né? Acho que o que a gente vê na televisão, infelizmente, mostra a razão que tá por trás. Acho que tem uma agenda não republicana e tem uma questão ideológica muito forte por trás, que faz com que talvez alguns acreditem que de fato essa é a solução para o país, mas obviamente não é. A gente precisa avançar urgentemente na pauta de aumento da produtividade, né? O trabalhador brasileiro tem uma produtividade média muito baixa e a gente consegue avançar nisso apenas com o fomento ao empreendedorismo, ao investimento privado. Então toda a agenda desse governo, toda a agenda econômica vai ao encontro justamente do melhor ambiente de negócios para o Brasil. Né? Então, ô secretário, posso fazer a perguntinha? Pois não. Outro grande destaque do governo até agora tem sido o ministro da Infraestrutura, Tarcísio Freitas. Ele o até Deus ganhou... do asfalto. Ele é o do asfalto. Ele até ganhou a alcunha do... Ele não pode ver uma terra, ele vê um exército. Os caras estão putos com ele. Ele vê um pedaço da terra e fala, chama o exército, vamos asfaltar. O Deus do asfalto. Mad Max. Ele só até... trazer ele aqui. Ele até ganhou a alcunha de o ministro das boas notícias, né? Nesse dilúvio aí de... Enfim, dessa fumaça toda que sai do campo político, ele acaba que vem se destacando. Como é que se dá a sua interlocução com o ministério dele e, de fato, quais são as iniciativas mais relevantes aí que têm feito ele merecer esse destaque todo? O ministro Tarcísio, ele é mais um excelente técnico que a gente tem no governo. Né? O Ministério da Economia, então a minha pasta, ela é transversal. A gente acaba se relacionando com quatro ministérios, que é o da Infraestrutura, o Ministério de Minas e Energia, o MCTIC, por conta da pauta de telecom, e o MDR, que é o desenvolvimento regional, por exemplo, para a pauta de saneamento, mas também mobilidade urbana, habitação. Então, a nossa visão, ela é sempre a visão econômica de todos os aspectos. É a geração de emprego, são os benefícios econômicos gerados, né? A partir do momento que a gente tem uma universalização do saneamento básico, a gente está falando em uma melhora da saúde pública que, por consequência, melhora a produtividade do trabalhador. Então, quem está ouvindo a gente em casa, o seu filho vai ficar menos doente,
né? Ele mesmo vai ficar menos doente, vai ter menos afastamento do emprego. Então, tudo isso ajuda a economia a seguir mais forte, né? Essa é a visão que a gente traz, a colaboração que a gente traz para os ministérios setoriais, que são basicamente esses quatro. O ministro Tarcísio, sem dúvida, tem feito um trabalho fantástico, né, em termos de avanço nas infraestruturas logísticas, concessões, né, e melhor uso do dinheiro público. A gente tem que aprender a usar melhor o nosso dinheiro, o recurso escasso que a gente tem. Muito bem. Sami, você que é um técnico também, que fez ele fala como um técnico. Eu entendo que... O Brasil vai voar, hein? Vai, se conseguir aprovar. O Sami falou, Emílio, pode apostar. A gente tem melhorado bastante a economia, mas quando a gente olha nas políticas, você fala, o alinhamento do Bolsonaro com o Paulo Guedes, que é sua opinião, porque algumas vezes o Bolsonaro falou de... Teve aquele caso da Petrobras, que ele falou, não pode subir preço, e deu problema. Sim. Depois ele falou também daquela questão de medida para proteção de produtor de leite. Você acha isso uma medida liberal? Olha, Samuel, o presidente ele é, acima de tudo, um patriota. Né? Então, todos nós. Muitas vezes ele... Você busca... não é, não. Você não tinha feito o PHD aqui, não em Harvard. Patriota, você foi para Harvard, você tem casa em Miami. Vem não, lambedor de bota do tio Sam. Vem não. Tio Sam. Esse cara fala... Elite Rastaquera, professor. Lambedor de bota do tio Sam. Muito bem, pode falar. Não, ele tem muitas vezes uma agenda, uma vontade de entregar, né, o que é de melhor para a população brasileira, mas até agora a gente não teve absolutamente nenhum atrito, né, nada que uma conversa do ministro com ele mostrando que de fato no longo prazo gera valor para a sociedade consiga resolver. Então a gente tem sido bastante convergente nas agendas. O secretário, o ministro algumas vezes já declarou, deu a entender que ele fala, tipo, ele tem desprendimento em relação ao cargo dele, que tipo, se quiser eu vou embora, entendeu? Ele jogaria tudo pro alto dependendo do rompante dele. Não sei, até que ponto isso é de fato verdade, até que ponto ele está de fato dedicado, empenhado, assim... Obviamente você vai falar que ele está de fato, enfim... Não, o ministro, ele me surpreende ali, todos os dias, tá? Ele tem 70 anos de idade, né, com uma lucidez, uma vontade de trabalhar que tem muito garoto de 20 que não tem. O gênio. Então ele começa o dia cedo, já cansei de sair do gabinete dele depois das 10 horas da noite. Ele é uma máquina. Sim. Então para derrubar aquele homem, olha, o tiro vai ter que ser grande, porque ele não cai fácil, não. Uma facada. Muito bom, uma facada. Não fala isso, não, pô. Que isso? Tá brincando. Humor negro. Um outro. Muito bem. Você tem pergunta, ô vinheteiro? Pergunta pertinente. O bullying bem crescendo. Eu não sei se estradas de ferro entram em infraestrutura, né? Claro que é. Mas eu queria saber por que, que nos Estados Unidos, desde os anos 1800, tem-se estradas de ferro e no Brasil não tem? E quando. Quando vai ter estrada de ferro? Que eu sou colecionador de ferro, modelismo. Nossa, velho. Ferrorama. Vontade de morrer, tem, que dá. Tem muitos trens. Ferrorama. Eu quero comprar as locomotivas. É o Zé Ferrorama aí. Não, mas falando sério. Nossa, Olha, foi agora, alguns meses atrás, foi licitado a ferrovia Norte-Sul, Tramo Central. Então, foi realmente um grande trecho que vai cortar o Brasil de norte a sul. Existem vários outros projetos já em mira, tá? Agora, a gente, apesar do Brasil ter uma densidade de malha férrea muito baixa, você sabe que a gente tem restrições em quase 61% do nosso território. Reservas ambientais, reservas indígenas, de tudo que você imagina. Restrições mesmo para você passar qualquer tipo de infraestrutura. Então, isso acaba também engessando um pouco o planejamento, porque a gente precisa progredir, ter realmente uma agenda de desenvolvimento econômico, sem esquecer, enfim, das limitações que nós temos, ambientais e todo o restante. Então, qual é o balanço ideal? Como que a gente chega no meio termo? O que, que de fato gera o melhor para a população brasileira no final das contas, né? Lá na última linha. Então não é fácil essa conta, mas a gente tem conseguido avançar numa agenda que consegue equilibrar os dois.
Ô, professor, tudo bom? Eu queria que você falasse... Não, bonito como ele fala. Ele fala tecnicamente sério. Muito sério. Pode tirar o laser aqui e abrir dois botões da camisa. Dele você compra um seguro... É, na hora. De vida. É aquele auditor da RedeTV que abriu o envelope, sabe? É muito sério. É legal estar com um cara desse patamar. Mercado, agora falando sobre educação financeira, entrou agora no ensino, isso é verdade? Vocês estão com esse projeto, você está sabendo? De qual projeto? Não entendi. De colocar o ensino agora dentro do ensino lá do MEC e educação financeira. Péssima. Nossa, não, mal. Reformula. Ah, mas o cara é da economia, não é uma coisa legal. Não, ele é da infraestrutura. Reformula. E da economia. Tem aqui, ó. De ouvintes. Pronto. Aqui, ó. Peraí. Vai confundir. É. Tá bom, então. Secretário do Desenvolvimento de Infraestrutura. Qual é a equipe que o senhor trabalha? Porra, ele falou. Economia, porra. O cara é da economia. Aqui, ó. Vou ler aqui. É secretário de Desenvolvimento da Infraestrutura do Ministério da. Economia. É, não, tá lendo direito o roteiro. Ele explicou. Da economia. Ele explicou que é um ministério muito grande e são vários técnicos. Ele é só super da ministério. Super ministério. É. Super ministério, sim. O negócio, dele é a infra do Brasil. É o quê? Água, trem... Mobilidade urbana. Fogo, tem coração. Que é o quê? Eu acho que isso... Olha... Nós tivemos um dado ontem... Certo. Que eu vi o Sadenberg fazendo no seu lugar muito bem. Pois não. Bem melhor. Bem melhor, Sadenberg. Que o Brasil... Peraí. Não, isso aqui é sério. Isso aqui é sério. Não é, porque a gente fica nesse negócio aqui de Twitter, tal, de rede social, mas tem muita coisa legal acontecendo. E eu queria que você destrinchasse isso, porque eu não entendi direito. A gente tem o movimento mundial de investimentos de grana. O Brasil ficou em quarto lugar nesse investimento, mas ele foi um dos que mais cresceu. Parece que foi 4% de investimento do dinheiro global. Esse dinheiro, você acha que o interesse é na infra do Brasil? Porque o Brasil é um país que parece que ele é muito grande, tem muita gente. Tem muita gente, tem um mercado muito grande, mas ele não tem, por exemplo, como escoar soja, como escoar essa coisa. O porto é ruim, ele é bem baleado, bem precário em infraestrutura dessas coisas que são básicas, importantes para dar um gás na economia. Um número para ficar na cabeça, para a gente ver o quão atrasado nós estamos, né? O estoque, o que é o estoque? Se a gente conseguir fazer a avaliação de todas as ferrovias, de todas as usinas hidrelétricas, quanto valeria esse negócio todo, tá? E dividisse pela população. Então, o nosso estoque per capita de infraestrutura hoje é em torno de $5 mil, tá? O Japão tem alguma coisa em torno de $42 mil. Essa é a diferença que a gente tem do estoque de um... Ou seja, a gente tem tudo para fazer. O Japão tem tudo pronto, a gente tem tudo a fazer ainda. Então, tem um lado ruim, obviamente, que é nós estamos muito atrasados. E a produtividade, por conta disso, é muito baixa. Agora, o lado bom é que a gente tem uma demanda enorme e uma capacidade de investimento enorme. Então, quando a gente fala em atração de potenciais investidores, a infraestrutura acaba sendo, obviamente, uma... É um vetor importante. A gente está falando, até 2040, de potenciais R$10 trilhões que precisariam ser investidos em infraestrutura no Brasil. Isso é fundamentalmente com recursos internacionais, porque a nossa poupança é muito pequena. O brasileiro, em média, poupa muito pouco. Então, o nosso estoque de poupança no Brasil é alguma coisa em torno de 15, 18% do PIB. Então, a gente precisa de recursos de fora. A gente precisa atrair esse investidor, não só pelo recurso, mas pelo conhecimento. A gente precisa atrair os melhores operadores de ferrovia, a gente precisa atrair os melhores operadores de saneamento básico para que a gente consiga fazer certo da primeira vez. A vantagem da gente estar tão atrasado é que a gente pode, o que se chama de leapfrog. O que é o leapfrog? É um pulo direto para a fronteira tecnológica. Vamos fazer direto o que precisa ser feito. Não adianta a gente buscar uma tecnologia de 150 anos atrás, o que foi feito lá atrás. Não, vamos fazer direto o que precisa ser feito. Você imagina esse marco do saneamento básico, R$700 bilhões. Que país do mundo tem a dimensão do Brasil e a segurança que o Brasil traz com um volume de investimento como esse? A gente vai ser imediatamente o principal polo de inovação, de saneamento geração básico, de emprego. De geração de emprego, mas de inovação, de novas tecnologias para tratamento de água, para tratamento de esgoto, porque é muito dinheiro. Então a gente vai buscar imediatamente essa fronteira tecnológica. Então é uma oportunidade única que a gente tem no Brasil. Agora, o Brasil, e aí parafraseando, né, o nosso saudoso Campos, Roberto Campos, o Brasil não perde a oportunidade de perder uma oportunidade. A gente agora, né, deputado, vai finalmente, pela primeira vez, talvez,
ir contra Roberto Campos. Você está fazendo uma média com o deputado, hein? Articulação, meu bom Emílio. O jogo tem que ser jogado. O jogo é jogado. Deputado, que média. Deixa o Leandro Hassum. O Diogo conhece muito de arquitetura, essa é a grande verdade. E acrescentando o que ele disse. Dizem que no mundo tem 13 trilhões de dólares aplicado a juros negativos. Pelo menos já virou um jargão aqui na economia. E eles procuram mercados que possam investir. O Brasil, na infraestrutura de uma forma geral, e principalmente no saneamento, que tem investimentos a longo prazo, contratos de 30 anos, 35, 40 anos, é muito atraente para esse setor. Cada um real que investe em saneamento, você economiza 4 reais na saúde. Bom. Isso é comprovado. Sensacional. Você pega 700 bilhões vezes 4, o saneamento dá muito mais do que a Previdência. Dará para o Brasil nos próximos anos. Então é fundamental esse investimento. Os estados estão falidos, não precisamos ficar repetindo aqui. O governo federal, pela primeira vez na história, Emílio, nós aprovamos na Câmara esse ano uma lei autorizando o governo federal a vender títulos da dívida pública para pagar custeio. Antigamente fazia isso para pagar investimento, para pagar folha de pagamento. Então isso é o quê? Você emitir um título, teu filho pagar daqui a 30 anos para você pagar custeio, conta de água, energia. Então isso significa que o país não tem nenhum real para investimento, muito pouco, e os municípios muito menos. E nós precisamos de 700 bilhões para isso. Esse dinheiro está no mercado, está com os investidores, parte dentro do Brasil e a outra grande parte fora do Brasil. Como atrair? Por que que não atrai tanto? O Brasil não tem segurança jurídica, né? As leis são frágeis, o judiciário, primeira, segunda, terceira instância. Então nós estamos criando um marco para dar segurança jurídica, colocar uma regulação decente, onde a ANA, que é a Agência Nacional de Águas, assume agora o papel de regular também o saneamento, ser a nossa macro-reguladora para ter um padrão do Acre até o Rio Grande do Sul de regulação do saneamento, para atrair os investimentos necessários. Corrupção também. Exatamente. Tem um ranking que é de doing business, a facilidade de fazer negócios. O Brasil está em 124º lugar. Porra. Imagine só, 123 países do mundo caiu melhor que o Brasil. Caiu. Agora, o que a gente tem que... Por que é tão difícil, Emílio, fazer reforma de e ajudar a investir em saneamento? Porque o governante, em geral, não gosta. Porque você vai fazer metrô, você vai fazer ferrovia, vai demorar muitos anos. Então, é pro outro governo. Ah, tá, aí o cara então, entra e pega o negócio. Tem um caso aqui. Aí o saneamento é enterrado. Tem outro. O saneamento é enterrado. Não é visível. Não é visível. Você tem um problema aqui da Transnordestina, que tá com obra parada há 5 anos e já consumiu bilhões. Mas o que as pessoas querem saber aqui no Twitter, na nossa hashtag Beba Água, é se a privatização, que estão com medo, que a privatização vai prejudicar os mais pobres. Então, como que é o desenho? Acho que você poderia explicar. A preocupação pode ser em dois sentidos. Em municípios pobres, que talvez um privado não quer ir lá cuidar de um município lá no Nordeste de 3 mil habitantes. E ficar caro para quem não... Ou a população mais carente ter um aumento substancial na conta de água. Dois tipos de pergunta. Isso está muito bem elaborado no nosso relatório. Primeiro, que a universalização está prevista até 2033. Isso é uma regra do Plan Sabe de 20 anos atrás, que nesses últimos 7 não avançou nada. Um dado, a Embasa da Bahia, nos últimos de 2010 a 2007, ela aumentou 116% a folha de pagamento com os seus funcionários e diminuiu 30% o investimento em saneamento. Então não tem conta que fecha com as companhias estatais ineficientes, inchadas e protegidas ainda pelos governos. Nesse raciocínio que você está dizendo, os contratos podem ser até, com autorização das agências reguladoras, esticados, vamos dizer assim, até 2040, se por um acaso as contas de água forem subir. Porque você pega uma concessão de 30 anos, investimento alto, prazo curto, sobe a tarifa. Então já está previsto também, autorizando o nosso marco regulatório, esticar mais 7 anos os eventuais contratos, caso a tarifa fique alta. E para chegar nos municípios pequenos, que eventualmente uma empresa privada não quer ir lá no Nordeste, ou no Norte, ou no Centro-Oeste, cuidar de uma cidade de 3, 4 mil habitantes, é que nós estamos criando os blocos, que é a regionalização do serviço. Saneamento se ganha com escala. Então, o governador, depois da nossa lei, cria uma lei complementar do Estado, divide o Estado em blocos, é o famoso filé com osso. Ele compra o filé, mas tem que cuidar do osso também. Aeroportos fizeram isso. Foi assim. Então ele pega uma cidade de 30, 40, 100 mil habitantes, muito viável, mas no mesmo pacote ele tem que cuidar de 10 cidadezinhas de 1.500, 3 mil habitantes. Então essa é a saída
que o nosso marco regulatório está dando para os próximos anos. E muito quem, bem. E deixa quem não entregar, Sammy, desculpa, Emílio, mas quem não entregar perde o contrato. Tá? É importante dizer isso. Independente de ser público ou privado, as empresas públicas estão reclamando, falando o marco vai obrigar as empresas a serem privatizadas. É mentira, não está escrito isso em lugar nenhum. O que fala é quem não entregar, porque todos esses contratos que a gente está falando, que eles têm, não tem meta. O que está dizendo no marco é o seguinte, tem um ano para incluir meta. E a meta tem que universalizar para todo mundo, para o pobre e para o rico, até 2033, né? Com algum, eventualmente, prorrogar um pouquinho se não combinar na conta. Mas todo mundo tem que entregar. Por que elas não gostam dessa ideia? Porque elas sabem que não vão entregar. Ah, mas a gente vai entregar. Então, maravilha. É só entregar que você fica. Mas se não entregar, perde. Não importa se é público ou privado. Muito bem. Vou fazer um break rapidinho. Pois daqui não. A pouquinho a gente volta. Pode mandar a sua pergunta. É beba água, é isso? Beba água. Segue, é beba água, já que a gente tá falando sobre saneamento. Você tá meio básico. Zoado hoje, hein? É. Por quê? Time, né? Acho que é a convivência. Bem-vindo ao clube. Aqui com o Marinho me deixou. Não, foi erro meu aqui. Deixa eu fazer. Ele não pegou muito. Estamos aqui com o Diogo McCord, secretário de Desenvolvimento da Infraestrutura do Ministério da Economia, do Paulo Guedes, e o Geninho Zuliani, deputado federal. Ele tá lá no marco legal do saneamento básico, que o negócio vai dar 700 bi. Em investimento para o Brasil. Depende do nosso querido Rodrigo Maia. Olha ele! Olha ele! Você fica lá, você tem que puxar o saco desses caras, né, meu? Fica dando tapinha nas costas. Acho que a gente tem muita sorte, porque, de fato, no tema de concessões e infraestrutura, a gente tem encontrado um eco muito grande. Então, o próprio presidente Rodrigo Maia tem apoiado todas as iniciativas que tem feito. 2022. Estamos vendo isso aí. 2022. Os caras estão confundindo. Estão articulando. Os caras estão articulando. Olha lá os políticos. Olha a carinha dele. Olha lá. Geninho, conta aí, 2022. A Câmara nunca trabalhou tanto, viu, Emílio? Eu sei. Voz bonita, né? Tô zoando, tô brincadeira. Deixa eu fazer um break rapidinho, daqui a pouquinho a gente volta. Pode mandar sua pergunta. O papo tá muito bom com o Geninho e com o Diogo aqui no Pânico na Jovem Pan. Muito bem, meus amores, estamos de volta aqui na programação da Jovem Pan. Hoje, presenças encantadoras e ilustres nesse programa. Vejam vocês a nossa moral. Estamos recebendo aqui o secretário de Desenvolvimento da Infraestrutura do Ministério da Economia, que é o Diogo McCord, e o Geninho Zuliani, deputado federal do DEM de São Paulo e relator do novo marco legal do saneamento básico, que eles vão votar amanhã? Amanhã na comissão. São 35 deputados da comissão especial, nós precisamos ganhar de um voto, um voto apenas na frente, maioria simples, aprovando, aí chega nas mãos do presidente Rodrigo Maia para ele pautar a qualquer momento. A ideia, Emílio, é pautar agora na primeira quinzena de novembro na Câmara, votar na Câmara, ir para o Senado. Como já votou no Senado, o Senado só vai apreciar os textos, os pontos divergentes. O resto já praticamente fica sancionado. Então, o Senado vota para ir para a sanção do presidente da República em dezembro e a gente virar um ano com o novo marco regulatório do saneamento básico. Tem alguém contra isso? Claro, sempre tem. Por quê? Porque, de alguma forma, as pessoas querem manter as companhias estatais, como eu disse, só em base na Bahia. Tem 14 mil funcionários. Em base é o problema, mas né? Mas as pessoas não vão perder emprego. Por exemplo, tem um ouvinte aqui de Salvador. Bahia está dizendo que se usa muito essas estatais para perpetuar o poder e dar emprego. Ineficiência e corrupção. Não sei. Também a gente está falando aqui. Tem algumas estatais, Emílio, que o servente de pedreiro ganha R$7.500 concursado. Muitos diretores ganham muito mais do que o presidente da República. Então, ninguém quer largar o osso, essa é a grande verdade. Então, o cara estava falando, mas agora vai ter a reforma também, que é da equipe dele. A reforma administrativa. Reforma, o careca lá, esqueci o nome. Salim. O Salim estava falando o seguinte, tem presidente de companhia estatal que ganha, sei lá, 40 e poucos pau. Secretária ganha 37. E o presidente da República, quando ele ganha? Se a gente pega, olha só, olha a empresa de saneamento. É muito ruim o Brasil. Empresa de saneamento do Distrito Federal, a Caesb. O custo médio por empregado é R$300 mil por ano. Você tem analistas, você tem pessoas de nível ali, sem ser diretor, como o Geninho falou, ganhando R$40 mil, R$50 mil por mês. Né? Você tem casos de pessoas que chegam a ganhar R$1 milhão por ano. Então, esse é o desafio que a gente tem nesse processo. E como é que vai mexer nesse vespeiro secreto? Porque teu negócio é técnico. Você chega lá, você fala, chega lá pros caras, fala,
Não dá. É com argumentos. Eu acho que nesse momento, o Brasil ele vive realmente um momento bastante positivo para a pauta econômica. Eu acho que a população brasileira começou a se interessar por isso. Né? Ela começou a ver, peraí, mas por que eu estou aqui ferrado, arrebentado, sem emprego, e existe um grupo de privilegiados que não tem crise para eles, né? Que eles estão ali tranquilos, trocando de carro todo ano. Por que isso acontece? Acontece por um motivo. As pessoas começaram a se perguntar por quê. E a razão é essa. A razão é que a gente criou um Estado que serve para servir ao interesse de alguns. E a gente agora precisa devolver, quando o pessoal fala assim, não, mas a gente quer privatizar essas empresas, nessa empresa é do povo. Nossa, a empresa já foi privatizada há muito tempo, só que por meia dúzia de políticos ou meia dúzia de funcionários. O que a gente quer fazer justamente é devolver o serviço público para o povo brasileiro. Mas você sabe que todas aquelas corporações vão entrar em cena de novo. A pergunta central dessa questão é a seguinte: o presidente vai ter peito para encarar, por exemplo, o congelamento de contratação de funcionário de carreira, de poder congelar concursos? Ele vai ter peito para isso, mesmo com todo o ranço e o passado dele corporativista? A gente não tem alternativa. O dinheiro... Acabou, né? Ele não tem essa consciência. Mas não é acabou o dinheiro. Então, o problema é que acabou o dinheiro. Acabou a festa. Tomara que ele tenha peito para encarar. Professor, esse é meu ponto. Socialista pisou. Olha, onde socialista pisa, a grama não cresce mais. Esse é o problema. Agora, eu queria também fazer uma... O socialista pisa? É o goleiro, é o goleiro. Mas isso já falava a Margaret Thatcher. Desertificação. É a Thatcher que falava isso. Margaret Thatcher. Emílio, sabe uma coisa grave que nós não abordamos aqui ainda? Todos os contratos das prefeituras com as empresas estaduais de saneamento não tem licitação. Em pleno século XXI, não tem licitação, não tem competitividade, não busca melhor tecnologia. Então tá mais do que na hora de acabar com isso. Trazado e as pessoas, graças a vocês, estão dando oportunidade de popularizar um pouco o tema do saneamento, para que amanhã a gente vença na comissão e daqui a, sei lá, 15 dias no plenário. E quando, o primeiro mandato meu de deputado federal, quando eu assumi, eu tinha, imaginava que eu tinha, cada 10 pessoas, 9 ia pedir para eu votar contra a Previdência. Pelo contrário, 9 pediu para eu votar a favor. Então, as pessoas perceberam que o dinheiro acabou e o mundo mudou. O Brasil hoje está com uma outra pauta, por isso que eu acredito que nós vamos ganhar, tanto na comissão amanhã como no plenário daqui uns dias. Amém. Boa sorte. Ó, tem um pessoal aqui no Twitter, preocupado, não é a minha opinião, mas vale a preocupação deles. Fala, por exemplo, São Paulo foi lá e privatizou as rodovias. Eu acho que foi uma boa, mas enfim, na opinião do pessoal aqui, falou, olha, agora a gente tem frete caro e pedágios caros. Pode acontecer isso com o saneamento básico? Não. Aqui em São Paulo, se não tivesse privatizado, não teria rodovias. Hoje o São Paulo tem as melhores rodovias do Brasil porque tem o pedágio. Não, e são boas, são boas de verdade. Agora começa a vencer as primeiras concessões que o Mário Covas fez lá há 20, 25 anos atrás. Agora o governador Doria vai ter a prerrogativa de escolher se ele abaixa o pedágio, se ele mantém o preço com essa outorga, ele faz mais rodovias novas. Houve sinais, mas foi um grande avanço para São Paulo, as rodovias. E o frete não encareceu pelo pedágio. O frete está caro porque o custo do Brasil é caro. O diesel é caro, a manutenção do caminhão é caro. E hoje o frete no Brasil é um problema de guerra de caminhoneiro, porque nós temos quase o dobro de caminhões a mais do que o que necessita. O Lula, culpa lá, do Lula. É, todo mundo tem caminhão. O Lula então... fez o caminhão, aí todo mundo comprou um caminhãozinho, aí ficou... mercado. Aí ficou tipo, o Brasil precisa de 1.000 caminhões, tem 2.000. Então vai sobrar caminhão, vai sobrar caminhoneiro. Sim. E Sam, você sabe que assim como não existe almoço grátis, não existe rodovia grátis. Exatamente. Então, se ela não for pedagiada, se ela for pública, ela precisa ser paga por alguma forma. Que forma? É imposto. Então, aí a questão que se coloca, o que é mais justo? Todo mundo aqui paga um pouquinho mais de imposto para deixar aquela rodovia pública? Ou só quem usa aquela rodovia paga pelo uso Já dela? Deu a resposta. Então, se eu uso mais a rodovia e o Emílio usa mais água, o Emílio vai pagar mais pela água, eu vou pagar mais pela rodovia. Cada um paga pelo seu uso direto. Sim. É claro que isso não significa que a gente vai tornar todos os serviços proibitivos para a população. Você tem tarifa social, você consegue colocar o que se chama de estrutura tarifária, onde a gente tarifa pelo benefício marginal. O que isso quer dizer? Pô, você pode pagar um pouquinho mais, você vai pagar um pouquinho mais. Já aquela pessoa que tem uma capacidade de pagamento menor vai pagar um pouquinho menos. Com isso, todo mundo tem acesso ao serviço. Falando em rodovia... Mas, ô secretário, mas você não acha que isso aí a gente foi engabelado muitas vezes? Eu acho que a gente tem esse pensamento do engabelamento do Estado, do gestor da bagaça. Por exemplo, antigamente você tinha a estrada com pedágio, era pedagiado. Depois o cara falou, nós vamos tirar os pedágios da estrada e vamos fazer o IPVA.
Aí ele inventou um negócio chamado IPVA e todo mundo falou, pô, beleza, vai trocar 6 por meia dúzia, eu vou pagar o IPVA. Aí pagou o IPVA. Aí de repente falou, não, os pedágios vão voltar porque a estrada tá uma merda, vamos cobrar pedágio. Aí você fala, beleza, mas você já tá pagando ali. Sim, o IPVA entendeu? Ficou, né? Então é uma coisa que, porra, que a gente tá com o saco cheio de imposto, exato. Tudo é imposto. Mas o problema é esse, ele sempre se cria um imposto e esse imposto acaba sendo direcionado para qualquer outra coisa. Então a gente acaba pagando o dobro. A partir do momento que você direciona pro uso, você consegue reduzir o imposto e a população tem que pressionar. Por isso que eu sou sempre muito contra qualquer fundo. Parece que a solução para tudo, a gente vai criar um fundo para investir em tal coisa. Sempre tem um político criativo que olha para aquele fundo e arranja uma outra destinação para ele. Sim. E aquele dinheiro vai virar pó. Sim. Então é o IPVA ou qualquer outra coisa vai virar pó. Então essa é uma preocupação que a gente tem que ter, que nem o custo é que nem unha, está sempre crescendo, a gente tem que estar sempre cortando, é a mesma coisa dentro do governo. A gente tem que olhar o governo como sendo. E aí vocês citaram Margaret Thatcher, né? Falou que não existe essa coisa de dinheiro público, existe o dinheiro do pagador de impostos. Exatamente. A gente tem que cuidar bem do dinheiro do pagador de impostos. Exatamente. Eu não sei se vocês vão poder me responder essa pergunta, então, mas calma aí. Então não, mas por que o asfalto na rodovia, ele é tão bom e o asfalto aqui em São Paulo é péssimo? Olha, não, porque o asfalto, se você vai na Bandeirante, esses lugares, digo, isso é muito fácil. É muito bom. Agora, aqui em São Paulo, eles vivem asfaltando numa concessão pública, péssimo. Numa concessão pública, você constrói a rodovia e depois você tem que operar aquilo por 20 anos. Significa que se você botar um asfalto vagabundo, quem vai ter que consertar sobre aquilo depois? Você mesmo. Você mesma. Agora, em obra pública, eu contrato o asfalto porcaria que for. Por quê? Porque depois isso é problema do governo. Deixa pro próximo. Então, por isso que é tão importante a gente saber contratar certo. Agora, em concessão pública, a gente tem o que se chama de alinhamento de incentivos. O camarada que vai cuidar daquilo é o camarada que construiu. Então, claro que ele vai fazer um investimento melhor. E como são as regras para essa concessão, para não ter de novo, né, corrupção? Porque a gente já tem um trauma disso daí. A primeira coisa que a gente defende, e isso já está no próprio marco do saneamento, tá? E isso precisa servir como uma boa prática para tudo, é a gente garantir que o bom operador fica. O Brasil tem 10 trilhões de investimento potencial. O cara que tem esse dinheiro e tem esse conhecimento, ele é bem-vindo, ele tem que vir. Agora, o sacana que ele entra no leilão, ele oferece um preço qualquer, só para garantir que aquilo vai ser dele, e depois ele não entrega o serviço, fica cobrando pedágio e ninguém tira ele de lá, a gente precisa tirar esse camarada de lá. Porra. Então é o que se chama de enforcement, é a garantia do contrato. Você, meu amigo, assinou um contrato comigo dizendo que ia fazer isso. Se você não fizer, você tá fora. A gente não pode ter pena dos perdedores. Esse cara tem que cair fora. É que eu digo sempre pro Diogo, se o público erra, a culpa é do público. Se o privado erra, a culpa também é do público. Porque ele fez um edital mal feito, um contrato mal feito, para não penalizar. Exatamente. E às vezes o privado erra. Você pega a gente fala que a privatização do saneamento é fundamental, porque Telecom foi privatizada, hoje 99% dos brasileiros têm um chip de celular, às vezes dois. É, elétrica foi privatizada, 99 ponto alguma coisa, uhum. ponto 8 dos brasileiros têm acesso à rede de energia na porta de casa. Uma turma reclama que é caro, né? Em alguns estados a companhia não é tão boa. O celular mesmo, dependendo da operadora, em algum lugar não pega, a gente fica bravo, mas temos acesso. O saneamento não tem acesso. A gente costuma dizer o seguinte, o pior serviço é aquele que não existe. Uhum. Então, por isso que nós precisamos avançar. E corremos o risco, sim, de algum privado dar errado e temos que retomar o serviço. Mas do jeito que está, não dá para ficar. Mas, Emílio, sabe que da energia que você falou que é caro, sabia que a energia do Brasil é uma das mais caras do mundo, sim. depois dos impostos. Mas sem impostos é uma das mais baratas. Significa que o setor é super eficiente. Só que o governo vai lá e taxa num nível que já chega a 45% de imposto em carro e deixa a energia cara. A culpa é do setor elétrico? Não, de novo, a culpa é nossa. Querem taxar solar agora, você sabe dessa? Você tem um negócio de energia solar na sua casa, o governo quer taxar agora. Não é? Isso não é exatamente isso não, tá? Na verdade, isso é de novo, é um grupo de lobby que está trabalhando muito para manter um certo privilégio. A gente calculou, Samir, em 56 bilhões de reais os subsídios que essa turma da
microgeração distribuída vai receber até 2035, 56 bilhões de reais. Qual que é o problema que a gente tem no Brasil? A gente tem benefícios muito concentrados e custos diluídos. Então, o pessoal que vai perder esses 56 bilhões, eles se juntam e eles martelam, fazem criam barulho, esses jargões, falam que vai taxar o sol. É o contrário, a gente não está aumentando imposto, a gente está reduzindo. Tirando... Reduzindo esses 56 bilhões. Mas eles não gostam, é claro. E a gasolina, hein? É, dizem que o Brasil tem petróleo e eu nunca vi a gasolina baixar de preço. Nunca, na vida. O que que acontece? Nunca na vida. Nunca só na aumenta. Vida. Na vida. Primeiro que a Petrobras tem 98% da capacidade de refino no Brasil. 98%. Uma das maiores margens do mundo, a margem de refino da Petrobras. Tá? É uma das medidas que justamente o governo tem patrocinado é... investimento. Exatamente. Então, a pulverização do refino de combustível no Brasil. Além disso, você abre os portos, coloca terminais de combustíveis para conseguir facilitar a importação. É concorrência. O que a gente tem que... Que sempre abrir. É sempre abertura de mercado, concorrência. Olha, eu vou dizer um negócio para você, secretário. Eu, se eu fosse você, eu chorava. Eu, se fosse Paulo Guedes, eu chorava. Não é, deputado, falando sério. Se você pensar no Brasil... É só pepino, né? Tinha que todo mundo em cana. Os meus garotos são duros na queda. Ó, pensa comigo, secretário, você que é um homem de número, o nosso querido Sammy também, que é cara de número, é cara técnico, cara que estudou, cara que sabe. O Brasil, ele tem uma empresa que chama-se Correio, que é monopólio. Sim. Essa empresa dá prejuízo. Não, imagina você ter uma empresa. Porra. Você chega lá, chega um papel pra você. Chega lá um papel pra você. Fala, toca aí o governo. Aí você fala, beleza, Correio. Vamos olhar o Correio. Só tem o Correio. Só tem o Correio e dá prejuízo. Você fala, pô, não é possível, caralho. O que tá acontecendo aqui que dá prejuízo? Mas isso falaremos no próximo bloco. Aguardem. E, bicho, é um problema teu. Tchau, eu e do deputado. Pera lá, só nós estamos aqui para descer o pau. Isso. Pra falar reclamar. Para falar que o Bolsonaro não faz nada. Faz nada. Ele adolescente Twitter. Ele hoje Rastaquera. Quebra o decoro todo dia quando abre a boca. É um inferno. Que mais que não vamos falar mal? É um adolescente Twitter. Adolescente Twitter. Fala mal do Rodrigo Maia também. Isso. Todo mundo. STF. Esse é um problema que você vai falar daqui a pouquinho aqui na Jovem Pan. E acho que é a grande... É aquele Boeing que sofreu um acidente, tá no chão, agora tem que reconstruir o avião para sair voando, né? É o avião que tá caindo do Paulo Guedes, né? É o avião do Paulo Guedes. Colar essas asas, vai ser difícil, mas a gente vai conseguir, né? Tem que achar a questão sine qua non candidato. Mas eu acho que vem coisa boa aí, tomara, né? Amém. Pelo menos ali onde eu passo, eu já não vejo mais tantas lojas fechando com alugas, placas. Passa um pouco. Eu tô vendo isso. Não, sabe, tá aquele momento que a gente teve? Passo de tudo. Eu tô vendo assim umas coisas meio... Prédios fantasmas, né? Tivemos a maior geração de empregos desde 2013. Então, acho que a gente tá indo num bom caminho. É, mas precisa rezar muito pra tudo dar certo no mundo. E o manteiga? Né? Nós precisamos rezar, gente. Pra dar manteiga. Vamos rezar. O que foi? O que vocês estão falando? É porque, obviamente, sobra pra mim, né? Por quê? A economia, Paulo aqui. Guedes aqui, não melhorou? O cara tá gerando muito mais emprego. Eu falei, viu, manteiga? É. Não fez porra nenhuma lá. Eu agora também fui ministro. Culpa do seu pai. Foi sim. É, fui ministro. Muito bem, vamos fazer um break rapidinho. Se você tiver pergunta, pode mandar. Vai ser votado agora, amanhã, com o deputado Geninho Zuliano aqui, deputado federal do DEM. High Stakes. De São Paulo. Depois vamos falar da... 2022. Tá logo aí. Tá logo aí. Hein, deputado? Está logo aí. Você viu quem tá lá hoje? Você viu quem tá com o ministro lá? Luciano Huck. Olha só, bicho. Loucura. Tá lá ele, Paulo Guedes. Mega bacana. Os caras já tá lá. Fala já. Show de bola. Os caras já tá armando a teia já. Projeto original do Paulo Guedes era o Huck. Projeto original do Paulo Guedes era o Huck. Não sei. Ah, eu sei. Precisamos saber. Daqui a pouco vamos perguntar. Bastidores da política. Deputado sabe tudo. O secretário sabe tudo de infraestrutura e o Geninho sabe tudo aqui da política. É um jogo difícil, mas os caras estão trabalhando lá. Daqui a pouquinho a gente volta aqui na Pan. Muito bem, meus amores, estamos de volta aqui na programação da Jovem Pan. Hoje, presença ilustre nesse programa. Estamos aqui com presenças encantadoras aqui no programa Pânico. Você pode participar também mandando, eu esqueci qual é a hashtag. Beba água. Estamos aqui com Beba Água, com o Diogo Geninho. E estamos falando o novo marco legal do saneamento básico, que pouca gente está falando sobre isso. Que é o quê? É um projeto que tem lá, que
tá na Câmara agora para aprovação. O Geninho tá lá em cima disso aí. E o Diogo é o cara da infraestrutura. E até 2040, é isso? 2040? 2033 é o marco e poderá ser até 2040, dependendo de cada situação. É isso aí. E tá essa briga toda. Tem gente que acha bom, tem gente que acha ruim, mas é isso aí, bichão. É. Posso inaugurar esse bloco? Pois não. Você... Adelário. Nelson Rubens da Política. Lá, vamos lá. É, o Emílio mencionou a questão dos Correios, que também está sendo sondada a possível privatização. E, assim, uma acusação que é sempre lançada pelos críticos, os detratores, de uma possível privatização dos Correios, é o fato de que as empresas não vão conseguir operar em locais mais longínquos, mais isolados. Você acha que isso procede? Como é que isso se daria caso... É o mesmo formato do hospedagem, o mesmo formato da água. O Correio tem que ser privatizado ontem. Sim. Não dá para ter prejuízo mais. Mas e essa acusação específica? Mas o discurso da esquerda, ele é o quê? Igual a água. Olha, vocês estão privatizando a água. A água é um bem natural. Nós não estamos privatizando a água. A água é de graça para todos nós. Nós estamos privatizando os serviços. Sim. Tirar a água, tratar, pôr no cano, abrir a torneira, sair. Você dá a descarga, alguém tem que ir lá pegar, cuidar daquele dejeto, devolver no rio. Ambientalmente correto. É o serviço que a gente gostaria que tivesse a iniciativa privada. E o Correio já passou da hora de ser privatizado. Ixi. Ele vai chegar em qualquer canto do Brasil, da mesma forma, até porque tem uma equação enorme para ele das capitais, das regiões que são boas financeiramente. Pelo menos esse é o meu entendimento. Acredito que o Diogo pensa igual. Agora, sim, carteiro crítica... não vai perder o emprego, aí, porque que... vai continuar tendo carteira. É uma coisa óbvia, é isso que as pessoas não pensam. Não, o que eles falam é o seguinte, por exemplo, que nem a gente teve aqui, o Fernando Henrique privatizou bastante coisa. E o Chile também privatizou muito. Aí os críticos, aqueles dizem que vocês vão conseguir chegar ao Chile, que o Chile tá lá meio zoado, tá meio com manifestação, subiu... O metrô lá, os caras tacaram fogo e tal. Essa é que é a crítica. É interessante, porque os deputados têm recebido nos últimos dias centenas de mensagens de robôs, ou sabe-se Deus o que que é, pedindo para que eles votem contra o novo marco do saneamento e dando o Chile como exemplo. Não queremos que o Brasil vire um Chile. Nossa. Mas o Chile, narrativa. Em 1985, ele tinha 0% de tratamento de esgoto. 0%. De 85 até 2000, o governo quis ele fazer isso. Resultado, chegou a 20% de tratamento de esgoto. Né? De 2000, aí em 2000 eles resolveram privatizar. De 2000 a 2013, 100% de tratamento de esgoto. O investimento triplicou. Então, tomara que a gente seja que nem o Chile, porque eles de fato conseguiram resolver esse problema. Então, maior renda per capita do continente? Per capita, com qualidade de vida, enfim. O Chile, ele enfrenta agora manifestações de cunho político. Sim. Tá? Sim. Agora, contra fatos, não há argumentos. Sim. O Chile, de fato, tem uma renda per capita muito superior ao do Brasil. E que bom que eles agora podem pleitear uma continuidade desse avanço que eles tiveram nos últimos anos. Mas eles já estão em outro patamar. A gente está ainda com crianças morrendo todos os dias vítimas de diarreia, né? Com 15 com mães. Por dia. 15 o Chile é muito melhor que o Brasil. Tudo bem, a população é muito menor, é um outro país. Mais homogêneo. É diferente, não dá pra gente comparar o Brasil com o Chile, mas o Chile hoje é muito melhor que o Brasil, né? Assim, agora, se você pegar em termos de saneamento... Vários aspectos. Agora, vamos pegar o caso dos Correios, que você perguntou. Né? Se a gente pegar... O sindicato dos Correios, que é contra a privatização, puxa vida, será que eles não veem que justamente o resultado desse modelo que eles estão tentando proteger foi a quebra do fundo de pensão que eles mesmos têm, o Postales, que é o fundo de pensão dos Correios, está quebrado. Onde o Mensalão começou. Está quebrado. Né? Esse é o resultado da gestão que eles estão defendendo. Assim como vários outros fundos de pensão sofreram prejuízos bilionários da Petrobras, do Banco do Brasil, de Furnas, enfim. Esse é o resultado dessa gestão. Então a gente precisa entender realmente o problema com profundidade. Eles muitas vezes acabam sendo usados como massa de manobra. Outro dia, numa audiência sobre o saneamento básico, colocaram lá o pessoal do sindicato, sei lá de onde. E eles estavam perguntando, né, ou cobrando. Puxa, o Ministério da Economia fica falando que o salário médio aqui é 300 mil reais. A gente ainda está esperando nossos outros 250 mil.
Aí eu cheguei, falaram antes de mim, né? Aí eu cheguei e falei, olha, pessoal, a má notícia para vocês é que o salário médio é sim 300 mil. Então, se vocês estão ganhando 50, eu vou contar um segredo. Tem alguém ganhando 550, tem alguém ficando com essa... E esse alguém não tá aqui, não. Ele botou você para ficar aqui gritando. Então, a gente precisa ser honesto com essas pessoas e, de fato, defender o que precisa ser defendido. Né? Uhum. Você saiu da privado e foi para o governo. Qual é a diferença, você acha? É mais complicado? Olha, complicado... Por que você resolveu ser secretário? Eu acho que é uma dívida, né, que todo cidadão deveria passar pelo menos uma vez pelo governo. Deus me livre. Tá brincando. De boa. Deus me livre. É uma experiência fantástica. Não, é uma experiência cívica. E na verdade, quando o secretário Carlos da Costa, que me fez o convite, né, me chamou, ele disse o seguinte: se você negar, você perde automaticamente o direito de reclamar do governo para sempre. Porque eu estou te dando a oportunidade de ir para o governo, de contribuir para o país e você está negando. Uhum. Significa que você está proibido de reclamar daqui para frente. E é verdade. Então, eu escolhi não perder esse direito. Então, perdemos muitas noites de sono, mas é extremamente gratificante porque a gente, de fato, consegue ver resultado. Né? Muito bem. Deixa eu te fazer uma pergunta. Ontem o Marinho, ele veio com uma calça jeans da Diesel aqui, de caríssimo, mais ou menos $600, e eu aqui uso uma calça chinesa. E o óculos da Gucci, né? Lá na 25 de março. E aí eu pude reparar a grande desigualdade social que a gente tem. Pergunta mais pederasta. Quero saber se tem planos, quais são os planos para acabar com a desigualdade. Né? Eu não sei, eu vou perguntar pro Marinho qual que é a loja. Deve ser de outlet lá em algum lugar. De Orlando. Deve ser do outlet. Miami. Nada disso. Nossa, Marinho, que pergunta. Retomando o sério da questão aqui do oportunista aqui. É o nosso galã. Ele quer ser prefeito do Rio. O Hector Bonilha. Nós estamos trabalhando aqui para ele ser pra prefeito. Campanha. Não faz isso, não. Vai entrar no lugar do Crivella. Nossa. Brasil mais penteado. É. Brasil bem penteado. Vai ser o Marinho. Gel na corrupção. Sem fio falar. Ô, Samidana, você que é da economia. Olha, que você... Estão falando do Chile aqui, mas o Chile, por exemplo, ranking de fazer negócios, IDH, é muito melhor que o Brasil. Mas a gente sabe que é difícil. O que a gente olha para trás, principalmente na área de infraestrutura, você tem esse problema que eu estava falando do longo prazo e muitas obras paradas. As pessoas estão reclamando de obras em municípios, seja de saneamento, seja de rodovias, seja de ferrovias. E aí, o que fazer? Porque tá bom, o cara começou lá, ele pede o consórcio. Não vai mais fazer. Só que aí você tira o outro, tem que ter outro processo. Não é tão simples assim, por mais que você está desenhando isso. Então, o que vocês vão fazer? Primeiro, para retomar o que está parado. E segundo, essa substituição que não é a mais fácil possível. Você mandou um cara fazer um buraco no metrô. O cara tá lá depois de 2 anos. O metrô aqui de São Paulo tá parado. Sim. Custa muito mais, custa para a sociedade. Então eu queria saber um pouco. Nas pequenas obras, eu fui prefeito, Emílio. Posso te falar isso? Que às vezes tem muito. Foi prefeito de onde? Fui de Olímpia, capital do entretenimento. Olha. Do estado de São Paulo. Olímpia é demais. É. Tem o aquífero Guarani. Exatamente. Olímpia é uma cidade maravilhosa. Olímpia já tem 2 parques aquáticos. Agora então, sendo de convenções. É uma região bacana, né? Uma região bacana. Eu fui prefeito de 2009 a 2016. E tenho muito orgulho da minha cidade. E as obras que a gente vê paradas dos pequenos municípios é muita irresponsabilidade, às vezes, do governo do estado e do governo federal de liberar sem ter o dinheiro. Então ele libera, faz política, faz oba-oba. Quando chega na medição, tem que dar uma travadinha na obra. Uhum. E uma outra parte, por erro de projetos, empreiteiros de má qualidade e tal. As obras do governo federal... Uma grande parte, nós tivemos a Operação Lava Jato, que, apesar de ser ótima para o país, nós estamos pagando um preço que desestruturou os grandes empreiteiros do país, que tiveram know-how que... Graças a Deus! Mas tiveram que adquirir esse know-how ao longo de décadas. Então agora nós temos que passar graças um período... Graças a Deus, ô prefeito, graças a sem Deus. Sem dúvida, eu estou falando que é a consequência, a moral do Sérgio Moro. É a ressaca do processo. Sabotar o negócio do Moro lá, hein? Essa pauta urgente. Ah, né? Cadê o Rodrigo Maia? Vocês não votaram os negócios do Moro lá, vocês não se reelegem em 2022. Os caras têm 2 caras lá. Repare bem, só é o Guedes, o malucão lá, suado.
e os seus manuais mofados de Chicago. Você sabe disso. Não, aliás, o Bolsonaro... Vai lá em Olímpia perguntar pra turma. Fala, ó, não, não vou votar nada do Moro, não vou votar nada do Guedes. Olímpio! Olímpio! É, os caras não votam. Olímpio! A equipe do Bolsonaro é nota 10, né? 90% do time. É, mas o Tarcísio, o Canuta, a Tereza, o Mandetta, tem uma equipe muito preparada. Eu acho que o grande acerto do governo Bolsonaro é saber montar a equipe. Né? Não sei se ele sozinho ou com a equipe, com o núcleo duro que ele tinha no começo, mas esse é o grande. Ele pode viajar, ele pode defender o Brasil lá fora, buscar investimentos, fazer o que cara, ele tá fazendo. Cara, tem Carluxo, bicho. Inclusive, falando de Mandetta, cara, que tem Carluxo. A gente tá esperando alô, ele aqui Carluxo. No aqui. Vamos contratar o Carluxo. Nós vamos contratar nossas redes. Nós vamos contratar o Carluxo para cuidar das nossas redes. Exatamente, nosso Twitter. Maravilhoso. Ele vem aqui. Colocar o Elon. Secretário, você tá animado ou não? Tem que dá pra ver, né? Meu trabalho é estar animado. Não, não, eu quero saber alegria. Você tá animado ou não tá animado? Sinceramente, eu tô. Eu acho que... A gente está discutindo agora o marco do saneamento, mas ele já foi aprovado algumas semanas atrás o novo marco de telecom, que transforma as concessões e autorizações, entende que aquele modelo que a gente usou lá atrás ficou defasado, porque o setor de telecom ele é um setor muito dinâmico. Não existe o assinar um contrato agora com 30 anos de vigência, como acontecia, e te obrigando a investir em orelhão, que era uma coisa que fazia sentido lá atrás. Né? Então, reformamos o marco de telecom, agora o de saneamento básico, depois vai vir de ferrovias, os novos programas habitacionais. Então, existe realmente uma sequência de projetos aqui para o tema de infraestrutura para a pauta econômica como um todo, muito positiva. Então, não tem como não estar animado nessa agenda, né? Boa. Então, mas você estava falando isso, falou, mas será que os ouvintes estão achando muito chato o papo? É lógico, é um papo técnico, não é uma coisa mais assim. Difícil, né? Sim. É de interesse. É um papo isso técnico, mas eu acho... importância. Mas eu acho que as pessoas, elas têm interesse, sim. Acho que falta... divulgar, igual a reforma da Previdência. Emílio, que a Jovem Pan fez uma campanha legal, a gente deixar mais mastigado para a reforma da Previdência. Não é? A reforma da Previdência era uma pauta que ninguém falava. Era o Mickey Mouse que vinha aqui. Mickey Mouse. Conseguimos aprovar tudo. Conseguimos aprovar tudo. Reforma. Vamos manter os privilégios, Emílio. O Mickey Mouse veio aqui, bicho. Que a gente zoou o Mickey Mouse. Mas é um cara bom também. Obrigado, Emílio. Obrigado, Bruno Bianco. Marília. Lá de Marília, pé vermelho igual nós. Bruno Bianco. Gente finíssima. Gente boa demais. Ô, Milhaça, deixa eu... Puta time. Puta lá vida, velho. 1h48. Pera lá um pouquinho, pera lá um pouquinho. Quer ser prefeito do 1h48. Quer ser prefeito do Não, não é nada. Vai lá, pode fazer. Meu partido é o pânico, meu partido é o pânico. Olha só, a pergunta do vinheteiro, apesar de ter começado com uma brincadeira desnecessária, é muito boa. Discussão conceitual. Como é que você, da perspectiva liberal, do governo mais liberal que se tem notícia da história republicana brasileira, enxerga a questão da desigualdade mastodôndica, a palavra do dia, mastodôndica que tem no nosso Brasil? Bom, talvez dar uma opinião minha pessoal, tá? Porque não é um pedaço, uma agenda minha, e depois no que tem uma interseção com a nossa secretaria. Eu acho que a desigualdade ela parte de um ponto de oportunidade. Tá? Então a gente tem que trabalhar, e essa é a opinião minha, tá? A gente tem que trabalhar para dar as mesmas oportunidades para todo mundo. A partir do momento que você coloca realmente todo mundo na mesma faixa, tá? Você consegue depois trabalhar com meritocracia. E a meritocracia ela acaba acontecendo com uma agenda de fortes investimentos e com um incentivo ao empreendedorismo, né? O que os americanos chamam de destruição criativa, que é o quê? O cara que quebrou, ele que quebre. Né? Ele não vai ter o amparo do governo, ele não vai ter aquele socorro, porque é assim que ele aprende. E aí, senão você entra na lógica do filho mimado. Né? Então você deixa realmente o pessoal quebrar, o pessoal aprender, o pessoal evoluir, e a economia acaba evoluindo com meritocracia. Mas a meritocracia ela tem que ser justa, partindo todo mundo, né, o mais próximo possível da mesma faixa. Então, dando as mesmas oportunidades, isso a gente consegue com educação, com saúde. Como é que você vai dizer que uma mãe que está com um filho com microcefalia, porque na casa ali, em volta da casa dela, não tem saneamento básico, vai ter a mesma oportunidade que uma mãe que está ali na Barra da Tijuca, bonitinho? Então, tem que ser a mesma oportunidade. Né? E a gente não pode falar, ser hipócrita, no sentido, mas a tarifa de água, eventualmente, atualmente vai subir, eu não quero. Puxa, mas você está sendo atendido. Né? Então quer dizer que você que está sendo atendido está reclamando que a sua tarifa vai subir porque a gente vai atender alguém que hoje não é atendido? Não é assim. Então a gente tem que colocar todo mundo partindo da mesma oportunidade. Tem Mateus político. A gente gosta de ser enganado.
gosta. É que eles falam. Tem uns políticos lá que a gente gosta. Eles sempre enganam a gente. É bom. E a gente gosta. A gente vota sempre. Político lá com um ovo, ele resolve o problema da fome do mundo. Um ovo. Um ovo na panaceia. Lógico. Certo, deputado? Claro que não. Isso já foi no passado. Mas você foi um bom prefeito lá, pô. Olímpia é uma cidade maravilhosa. Maravilhosa. O duro é São Paulo aqui, ó. Aqui é um inferno, é o cara, inferno. Ser prefeito. Nosso querido Bruninho Covas. Amigo dele lá, mandar todas as minhas preces. O gestor. Aqui eu falei, pô, tem que ser prefeito de Olímpia, Indaiatuba, cidades boas, pô. São Paulo não dá, é um inferno. O grande problema de São Paulo é mobilidade, né? É um inferno. Agora se é mobilidade, como Olha, regou, não aguentou 6 meses. Falou, não, pega lá. Não aguentou passou 6 meses. Passou a bola. 1 ano e meio. Seis meses agora ficou ele nervoso. Quer presida, é difícil ser prefeito, né? É difícil ser prefeito. É 24 horas por dia. Chato ser prefeito. É zelador, é líder, tem que cuidar das pessoas, das desigualdades. Mas é prazeroso, porque o executivo, você toma a decisão de manhã e à tarde as coisas acontecem. O legislativo é tudo muito demorado. É uma construção de um processo, de um projeto de lei que demora anos para ser aprovado. E o resultado daquela tua missão, da tua ideia... É lá na frente. Às vezes não é nem no teu mandato. É. Se você não se reeleger, não vai ter... Você não vai colher aquele fruto que você plantou. O executivo é dinâmico. Então, é muito prazeroso para quem gosta de resultado. E o que você gosta mais? Tenta dar um bom prefeito. Porque Brasília tem o clube lá. É. Tem o clube do charuto. Clube de campo, charuto. Uísque. Uísque com nome Blue na Label. Garrafa. Cor Black. Brasília Shirley, é a atendente maravilhosa. Emílio, eu saio de casa domingo à noite, venho para São Paulo, passo o dia aqui em São Paulo em reunião, terça e quarta Brasília, e quinta eu rodo o interior de São Paulo Sabadão, atendendo os municípios, prefeitos. Lá em Brasília eu fico praticamente 2 noites, né? Tu não tive a oportunidade de conhecer isso que você tá dizendo aí, nunca fui convidado. Vamos te apresentar. O clube? Mas tem a carteirinha, pô, legal. Mas o que eu tenho feito Zé Maria Trindade. Zé Maria Trindade. Olha, Felipe, lá, Felipe. A gente tem uma senha, vai te dar o cartão. Mas o que eu tenho feito lá é trabalhado muito, viu? E o Rodrigo Marques, que tava dizendo naquela hora, ele montou esse ano, tem várias comissões ao mesmo tempo trabalhando com novos marcos regulatórios. Ao mesmo tempo tem o saneamento, tem o marco regulatório da relação do público-privado sendo revista no país todo para atrair mais investimentos, que é o marco regulatório das PPPs e tantas outras coisas. Você vê que a tributária está na Câmara e também está no Senado, e o governo talvez mande a terceira. Porque é a oportunidade que o país tem, né, depois de tudo isso que nós herdamos. Né, eu estava dizendo agora há pouco do Bolsonaro, não tem como dizer que o Bolsonaro está ótimo, porque o que ele herdou, nem se viesse alguém de fora do planeta. É. Então ele tem um período para poder colocar a casa em ordem, nós temos que respeitar esse período. Ele tem um pensamento, ele tem um viés diferente do que o Brasil precisa. Ele já jogou a toalha para esse viés estatizante dele, está concordando 100% com o que o Paulo Guedes faz. Então a gente já tem que reconhecer que ele deu o braço a torcer, viu que o momento do país é outro. E não tem outra alternativa para o brasileiro hoje a não ser apoiar o Bolsonaro, torcer para que ele dê certo. Porque se ele não der certo, o Brasil não aguenta mais um fracasso. Exatamente. Então não tem outra oportunidade a não ser torcer para ele e apoiá-lo. Ô, Geninho, eu só posso agradecer. Porque eu tava sem time. Agora eu queria agradecer você e o Diogo e acabou. Obrigado. Ele quer. Parabéns aí pela participação incrível que vocês tiveram aqui. Ele quer fazer graça. Vamos lutar para um Brasil melhor. Obrigado. Ô, Diogo. Não, agora falando sério. Eu sei que o assunto é meio... É um assunto muito técnico aí, mas eu acho que deu para a gente... Espero que quando tiver notícias boas, a gente tem... Acho que a gente tá faltando um pouco na gente positividade, né? Tá faltando um pouco disso. Tá muito... Emílio, eu primeiro agradeço realmente pelo convite, ao pânico aqui. Eu sei que essa é uma agenda densa para quem está nos ouvindo, mas ela é extremamente importante, ela afeta diretamente a vida de todo mundo. A gente está falando de saúde pública, a gente está falando de geração de empregos, atividade econômica. Então é um ganha-ganha imenso, imenso. Tá? E essa é uma agenda. A do saneamento básico, ela é uma agenda que nos coloca com um problema da Idade Média, um problema que os países envolvidos já resolveram há 100 anos e a gente está aqui ainda patinando nessa discussão eterna de empresa pública contra privada, que a gente está falando de empresa eficiente contra empresa que não é eficiente. Boa. Essa é a verdadeira agenda que a gente precisa evoluir. Então, agradeço. Teremos muitas outras oportunidades aqui de falar depois sobre ferrovias, então, ou sobre energia elétrica. Estamos falando sobre o novo marco de energia elétrica. Enfim, a agenda é grande. A agenda é grande, mas 2022 a gente vai conseguir resultado. Infraestrutura não é algo que a gente consiga ter um resultado da noite para o dia.
Tá? Porque só a elaboração de um bom projeto demora, em média, aí, um ano e meio. Então, a gente tem uma entrega mais longa, mas em 2022 a gente vai começar realmente, a gente vai conseguir perceber todos os frutos que a gente está plantando agora. Obrigado, Geninho. Obrigado por você ter vindo aqui também. Sucesso para você. Um abraço lá para a Olímpia. Geninho Zuliani foi prefeito aí, 2 mandatos de grande sucesso. E o Diogo Macord, secretário de Desenvolvimento da Infraestrutura do Ministério da Economia. Muito obrigado pelo papo aqui na Jovem Pan. Valeu. Nós vai ali, volta, nós só vai ali, volta já. Pânico. Recadinho da alegria? Recadinho da alegria. Sim, Rogério Morgado, sexta e sábado, show solo em Florianópolis, de volta. A bela Florianópolis no Floripa Comedy Club, fazendo 2 sessões. Sexta, sábado, entra lá, @ Rogério Morgado, que tá lá, como você comprar o seu ingresso, ou no site pensanoevento.com.br, escreve Rogério Morgado, você vai comprar o seu ingresso, sexta e sábado, Floripa Comedy Club, essa casa incrível lá que tá trazendo multidões a Florianópolis. E em breve também em Porto Alegre, no Poa Comedy Club e no Boteco Comedy Club em Canoas. É isso aí, mas isso na semana que vem. Muito bem, muito obrigado. Rapidamente, quinta-feira. Zuzu, quinta-feira. Ó. Maurício Meirelles, Salvador, no Teatro Morumbi, às 21 horas. E lembrando que careca paga meia. Se é careca, olha, tem que fazer uma promoção. Eu vou fazer uma participação especial. E Sammy está convidado. Sério? Stand-up do Sammy. A primeira fileira para rir muito. Você vê agora, a gente está roubando o elenco. Vai estar o Marinho. Então é o seguinte: a turma do Pânico. Hoje tá que tá. Os caras estão pedindo para participar. E como? Não. Não, Sammy, stand-up do Sammy. O Sammy, ele vai dar uma palestra, porque que não vale a pena ir no teatro. Já tô falando um quadro. Eu vou criar um pro Marinho e um pro. Não, pro Spider. Eles tentaram levar o corpo. E a Manteiga vai com a babá. Ela vai contar as histórias da babá. Com a babá e com a minha filha. Dicas de amamentação com o Marinho. Amamentando ao vivo. Vai pagar mesmo. Às 21 horas. É, 7h30. E o índio gay. É o índio gay. É o maior espetáculo. Lembra do Beto Carreiro? Que, né? É a caravana do Gugu. O índio pulando dançar, fogo. Se o Emílio pudesse, vai fazer uma animação. DJ. É. O DJ Emílio. O índio gay, o Emílio disse seu peru na peça dos outros. Aí, ó, vingança. Olha aí, ó. Do que? O que é? Você do seu peru, claro. Olha aí, você viu? O índio gay vai mostrar o seu peru aí pra você, mano. Vou eu e um homem que usa um boné que não pode ser reconhecido. Não pode fazer a piada. Vou eu, um cara que só anda de boné. Ele anda lá na rua Leão Coroado. Matam ele na rua. Nós dois vamos. Sim. Eu vou de seu peru. Tá 21 horas. Você vai, boa, Emílio, por favor. Atenção. Atenção. Eu vou de seu peru. Se for um homem aqui, só anda de boné, que os nego matam ele na rua. Olha só. Toda a turma do Pânico, então, as 21 horas, assim, no Teatro Morumbi. Eu vou assim, ó. Parabéns pelos 100 anos, viu? Meu, eu juro por Deus. E vai um senhor. Eu estou vai, porra aqui. Vai, ele é arregão. Você acabou com a divulgação. Você acabou com a divulgação. Não, não acabei nada. Vai então ser seguinte, ótimo, maravilhoso. Vai ter o Guido Mantega passeando de cachorro. Esperamos todos vocês. Deixa eu falar uma coisa pra você. Você acabou com... Deixa eu falar uma coisa pra você. O cara tá aqui preparando uma surpresa pras pessoas. Quem será o convidado? Ela vai e fala... Ah, vai o Sammy, vai o... Eu não falei nada aqui do alto dele. Olha o tom alto. Tá quietinho lá dele. Velho gaga, porque você não escuta o que... Velho gaga. Ei, aí não. Assim? Não, velho gaga não. Velho gaga não, senil, que isso, não? Que falou isso? Vai chamar o Emílio de senil, não, aqui na minha frente. Tá chorando, tá chorando. Isso, Emílio. Por ordem aqui, chamou de velho gaga. Que isso? Ô, Balei, você que é o... Eu tô te defendendo. Você tem 3 meses de vida. Olha, o médico falou que você tem 3 meses de vida. Eu tô te defendendo, Emílio. Eu tô gagá. Ela que falou. É só pegar no VT. VT. Pega no tape. O Gilberto Barros tá velho. Fala isso, Brasil. Bom, às 21 horas no Teatro Morumbi. Vai ser de graça. Eu não quero ganhar um real. Se vai ser de graça. A parte do Meirelles. Eu vou falar pra vocês. Lá no Teatro Morumbi. Vocês são loucos. Vou falar pra vocês. Ó, muito obrigado a Mi. A Mi, que ela maratonou a série que eu indiquei, ela gostou, do Netflix. O Príncipe Dinamarquês. Boa, Mi. Não, é Os Caminhos do Senhor. Boa série. O que mais? Sueli Leitão. O programa de hoje foi ótimo. Muito obrigado, Sueli. Vocês estão entendendo que ele lê tudo, né? Parabéns.
toda a equipe por prestarem um grande serviço de informação aos brasileiros. Você acha que é só brincadeirinha? Você acha que a vida é Marina Mântega? Não, filha. Marina Mântega e sou babá. Que Deus abençoe os convidados. Olha, amém. Rafael, que bonito. E nós também. Que ele dê sabedoria. Só os convidados. É, tá aqui, nós, ó. Não. Aqui, ó. Deus abençoe só os convidados. Estão xingando muito a Embasa aqui. Eu nem sei o que é Embasa. O que é Embasa? A Embasa é a estatal da Bahia. Estão xingando demais ainda. Bom, mas não interessa. Vamos embora. Vamos, Dirce. Amanhã. Para da Dirce. Amanhã. Você vai viajar, Sammy? Amanhã eu estarei em Curitiba com a Anitta. Ó. Roberto Justo. Fazendo show com a Anitta. Ela vai dar palestra também de empreendedorismo. É um evento lá. Eu vou. Que bacana. Acabando a palestra, já tomo o avião pra cá, mas acho que eu não chego a tempo para o programa. Mas quinta estaremos firmes quinta e fortes. Quinta estamos aqui. Muito bem. Então vambora. Valeu, obrigado. Andiamo. Então vambora. O que foi, Delari? O que foi, Delari? Quer fazer alguma pergunta, Marinho, final ou não? Delari tá igual a mulher da fantasia. Se vocês ficarem me enchendo o saco, eu vou até às 3 da tarde. É a rave do pânico. Vai acabar com esses programas. O pânico vai do meio-dia às 3. Já estão pedindo. E aí vai acabar a graça de vocês. Então se contente de ficar... Eu voto sim. 10 minutinhos, 5 minutinhos. André Marinho, Nil Cabala. Amanhã, tá vendo? Putz. Você vai no Nil Cabala? Teatro Renaissance, dia seguinte. André Marinho quer ser prefeito do Rio no lugar do Crivella. E aí? Alô, meus amigos. Acho que é uma possibilidade. Tá, vocês estão loucos. Tá se preparando. O cara rouba o bordão. O que vai fazer com o Rio? Bordo, não sei, pô. Vai ser prefeito do Rio de Janeiro. 7h37, galera. Brincadeira. Olha o Alba. Denúncia do Alba. Não, o Alba é. E você vai voltar a ser estivador lá na Joca. Tem com esse boné do Sérgio Malandro. Só voltou a hélice. Você vai cair. E o Golias? O bonézinho do Sérgio Malandro. Esse boné do Golias. Eu vou de assistir. Tchau. Já terminou. E eles não desistem. Se já terminou, vamos acabar. Já está na hora de encerrar. Pra quem já almoçou, pode aproveitar e sair pra terra. Acabou mesmo.